De especial. De especial. Fala isso pra todo mundo. Que beleza. Pô, o que que é? Fala isso pra todo mundo. Nada. É, hoje em dia... Nada. É... Porra. É especial. É, rapaz, vem muita gente legal, mas você é foda, irmão. Você tá ligado. Você é o cara. Você, você é acima da média. Eu sou teu fã, sou teu fã, muitos e muitos e muitos Ninguém mano. vira bilionário na televisão à toa, né, Bola? Porque não, tem algo a mais, não. né? Ele tá aqui esculachando a gente, entendeu? Ele é sensacional, <laughs> cara. Sensacional. Mas você também pode ganhar uma boa grana como boletar. Já vai jabado, Aí, ó. Você acha que aqui tem café no bule? O melhor ah. banco digital do mundo, né? Banco Digio? Não é bola? Tem pra ninguém mesmo. É amigo. o seguinte, você baixou o app, abriu sua conta, beleza. Tá rodando? Ótimo. Aí você vai lá indicar amigos. Você indica um amigo, ele vai usar esse link e abriu a conta. Na hora que ele usar a primeira vez o cartão... Fizer o primeiro compra, o cartão, você põe 50... Na, você. na tua fatura, no teu cartão. Olha que beleza. Vou abrir lá, então. Você Por que favor, tem amigo pra vir. caramba. Muito amigo, oh. né? Eu falo no meu programa, quem for meu amigo, abre aí. Aí, abre. ó. Não, a grana. Aí, ó. Imagina é o aí. Roberto Carlos, tem um milhão Puta de amigos, par, porra. Aí, ó. Cara, aí você <laughs> pede azulzinho, não tem, não tem anuidade. É isso aí. Cashback, vários. Daqui a pouco nós vamos falar mais do Dijo. Exatamente. Tá? É o melhor banco digital do universo. Não é tem isso aí. Benefício, enfim. Agora. O... o que que foi? Presente papai, né? Papai merece uma. Papai Philips. Papai merece o quê? É. Uma Ambilight Philips, né? Bola. Promoção é o melhor presente especial. que você pode dar ao pai. É. é. um presente áudio vídeo Philips, meu amigo. Exatamente. Para você participar, você vai comprar um produto Philips áudio vídeo. Você cadastra no Hot Site para concorrer um dia de experiência de stock car com o Felipe isso, Tito e com a KTF Sports, né? Boa Além da experiência dos participantes, podem ganhar vale compras. De 500 reais, tá, rapaziada? E a campanha vai até 29 de agosto. Então, só o pau aí, vamos comprar Philips pra caramba. Você vai ter uma experiência legal no estocar, você uhum. pode concorrer a 500 reais de vale compra. Olha que só maravilha. Só a Philips, é isso pra você. Só a Philips, só Só mais ninguém. Ó, esse fone aqui, ninguém. ó. Quer dar um fone bacana pro teu coroa? É outro padrão, ó. Entra no link aqui, ó. Presta atenção. PromodiaDosPaisPhilips.com.br O link tá na descrição, QR Code na tela. O pai vai ficar feliz demais, cara. Comprou um produto Philips, vai lá. Se você der no um Ambilight, light, site. então velho vai ter um negócio. Nossa, ele vai, vai te amar. Ter um negócio. Ele vai te amar. Mas né? pro resto da vida. Pode até largar a filha dele que não tem problema. Ambi é demais, né, bola? É demais. O ratinho precisa ter uma Ambilight O Eu sei o que é AmbiLite, eu não sei o que é isso. Ambilight é aquele brilho que dá atrás da TV. Dá Ela amplia a sua parede. É coisa linda, é bom demais. Vamos arrumar uma pra você. Meu quarto não. é um graça, tesão. Né? Quer uma? Não, se arrumar de graça, eu quero. Pra, pra botar no seu quarto. Tô ótimo, ótimo. Você vai precisando. ver o que é imersão, que você vê no TV. É isso aí. Vamos é falar demais. lá com o Brunão já arrumar uma TV pro Ratinho. Fechou? Fechado? É, é o que eu falo, o cara já Vamos é milionário mudar. e é mendigo. Ele pede. Eu não, sei eu, não sei, eu, não sei, eu não sei o que é. Como é que eu vou comprar um negócio que eu não sei o que é? Mas se... Não, não, não. Vamos te uma, filho, de dar uma. Filho, você vai te dar uma. Nunca fica frio. Não ouvi essa palavra. Eu... Ambilight TV. É nunca... a melhor Ambilight, TV do eu não... universo. Eu não sei o que é isso. Vai conhecer. Vai conhecer, irmão. Fica frio. Ó, <laughs> oh, a gente pede também para que você se inscreva no canal, ative os sininhos, notificações, curta e compartilha. Porque caso contrário, você não faça a inscrição do canal. E nem... E você der o dislike, o que, que pode acontecer com essa pessoa, boleta? Essa pessoa vai pro meio do inferno rapidamente. <laughs> Rápido. Rápido, não, mora não, ali. Vai, vai ali. Vai ver não, o João Kleber, o galera da vida. <laughs> Sabe que vai da o João praga, Kleber? Maluco. Ligou e deu a risada do João Kleber. <laughs> não, tem, não tem praga, pior. O cara vai pro inferno e vê Ligou o João Kleber. Deu risada do João Kleber. Deu dislike, bola. É. Aí tá ali. E você mora ali na cabeceira do aeroporto, sabe? Uhum. Congonhas, Guarulhos. Pô, oh, Afonso no Pena. Brasil inteiro, Afonso Pena, <laughs> sete, o Santos Dumont, você mora bem na beirada ali. Uhum. E vem aquele avião com problema na turbina, né? E vem faiando a turbina e vem <laughs> Mayday, Mayday, Acorde, problema. E você lá em casa, passando roupa, o filho brincando no quintal, <laughs> né, com os priminhos. Isso é a da... yeah, O avião vem meu, é já de desregulado, vem tudo do já cai em cima da tua casa. <laughs> não cai na casa dos outros. Ele só acerta a tua. Uh -huh. Entendeu? Que com aquele cagumelo de fogo. A sogra subir. Não, a sogra. <laughs> Vai pro saco, a hora que acha são é só um churrasco. É só um, um negocinho Uma assim. Tocha. A tocha da carne. <laughs> só. Não sabe quem é quem. Que fica pegando fogo até o bombeiro chegar, cai com mil a pessoa uhum. e não acha nada. Então. Então não dê isso que o avião cai em cima da tua casa. <laughs> tá bom? Ficou ligado? É, não dê o dislike que você mora perto do aeroporto. É... Tá bom? Melhor não. É verdade. Bora. segura. Dislike é tá? quando a pessoa deixa de. de isso. De... Não, ela dá o negativo. dá o pra baixo, assim. a fia das tem um faz então temos que isso mim. Então, vai acontecer. E se fizer pro ratinho é pior ainda, pior que é caem dois aviões <laughs> Ai, caralho. Hoje temos o Super Chat e temos o canal de corte o Super chat você vai aí, tem as regras na descrição também, você entra, participa, Mande interage, super manda a Ué, você acha que a gente é ratinho, caralho? Nós estamos aprendendo com você, puta... você, caralho. Foster! Comercial. A ração é Foster! Você não faz quase nada. Não. Você ainda tem a Foster? Ainda não, Foster? Não Vendeu a Foster? Não brigaram, os dois sócios e ah. eu. Um Tretaram. Ah. Os dois sócios brigaram. E daí eu... eu acabei perdendo. Entendi. Não tem mais Foster? Não, não tem. Ela tem, mas não faz mais propaganda. Depois eu te mando a birbo que você vai gostar. Mas é, é uma é, história. É, é, é. Uma é muita coisa. propaganda aqui. Eu vou embora, Só eu não... amanhã. Ah, pra... eu tenho... ah, ah, esse... Quer apostar a Estrela Betis também? É bom, então ah. vamos, vamos colocar. Ó, bola. <laughs> hum. A gente quer ser ratinho o dia. Olha, ah, eu, quero, eu quero receber difícil. a da, da televisão. Não, Paca vamos mandar. Bruno. Eu, eu pago. Você vai receber. Não, eu vai eu pagar pago. não. A gente vai, vai mandar na sua mão casa. Vai o que é Você vai receber. O Brunão, o Brunão da... Fala assim, Brunão, manda uma TV pra mim. Pega o telefone. O quê, é o Brunão? Cadu, pega o da Philips. Que manda pega, aqui. Pega dia. o telefone dele e Cadu você o cobra Santos aqui da, da 24 da... horas por dia. Cobra ele. Brunão da Philips é. vai mandar pra você uma Ambilite pro teu quarto. Que você gosta vai... você de assistir TV no quarto? Quem? Você? Eu gosto, eu só Não, o você, você não vai então, que que, é. que tamanho? 75? quarto é polegada lá. Ah, não sei não. No quarto é pequena. Não, mas vamos botar uma 7,5 no teu 7, quarto. Uma 7,5. Pronto. Eu vou colocar uma 7,5 no meu quarto. É assim, Pronto. esse tamanho essa aqui, ó. essa é boa. É, essa esse é tamanho. Gente, você gente, quer uma dessa? É gente, participa Philips. da novela, né? É. Você vai ver o que é Ambilite, Ratinho. Você não vai acreditar. <laughs> Ambilite é sensacional. É, acho que eu dei demais. Acho que é 65. <laughs> não, Sei que, deu. Cinco. Sei que deu. Você que deu. O Bruno. O Bruno, se vira. Quem é esse? Tá? O Bruno é o cara o da, da Philips, Philips pô. o homem da Philips, irmão. Ele manda lá? Porra. É. Audio vídeo com Corre, ele. Porra, é com ele. Tá certo? Eles vão dar uma pra você, irmão. Fica frio. Boa. Ó, oh, vamos começar então o papo hoje com esse gênio da comunicação brasileira. Carlos Massa. Carlos Massa, que eu acompanho. Eu sou teu fã pra caralho. Não, eu sou teu fã. Tá, eu eu sou teu bom. fã da época de Albor... Carlos Alberto Alborguete. Luiz Carlos Luiz Carlos na época em que o senhor fazia os programas de sábado. Isso. Você não é. cobria a folga do Alborguete? Cobri a folga dele. E ali eu conheci você com o fax. Exato. Já entendo, na era, paulada, era o fax. Para é, de mandar é, essa merda! Isso, isso era isso, genial. Tinha um repórter genial. passarinho. Tinha um canário? Canário, canário é, passarinho. Tá eu tô sabendo tá, legal. Tá informadão. Mas eu lembro, tô, tô, eu não tô tão mal assim. Um, porque isso faz anos, muito tempo faz 30 anos isso 30 aí? Anos, 30 anos. anos. Faz 30 anos que eu tô na televisão. Televisão nacional. Quer dizer, comecei lá no Paraná, né? Nacional, 27 anos. 27. E como é que tu foi parar qual na é TV? Que eu queria saber, como que era a tua infância? O que que você foi pra TV, Ratinho? O que que você queria ser oh, molequinho? eu vou, vou começando. Eu sempre quis ser popular. Tá. Eu nem sabia o que é ser famoso. Eu queria ser conhecido, popular. Porque... Desde molequinho? É. Eu na era escola? Muito, eu, eu era feinho demais. Era? Era. É, era. Meu, hoje, tá, hoje tá. Você, você não viu eu com 16 anos? Eu era um lobisomem. É, meu feio. Se achar uma foto aí, Que põe não, pra gente não, ver não, o ratinho 16, novo. Ano. por favor. Um é, meu, eu, eu rasguei todas as fotos que eu tinha, eu era muito feio demais, a conta. Magro, cabeludo, narigudo, feio e pobre. Que desgraça, hein? Que desgraça. Só tinha uma coisa ruim, né? Não arrumava <laughs> namorada, nada. Não arrumava namorada? Ah. E você morava onde, irmão? Morava, eu, conhecei, eu morei, morei em Marumbi, uma cidadezinha do, do Paraná. É. Dos quatro aos 13. Tá. Aos 13 eu fui para Jandaia do Sul, tá. que é do lado. E... Mas você nasceu aqui em Lindóia ou não? Não, em Águas de Lindóia. Fui Olha embora daqui lindo. com quatro anos. Águas de Lindóia. Meu pai era pedreiro, ele foi lá para o Paraná para fazer terreirões de café, porque o Paraná estava começando a produzir café. E aí eu vocês entendi. Foram, foi pra lá. Fomos todo mundo para lá. É porque Lindóia ali é forte no café também, Monte-Sião é, é. é. Agora é, mas aquela época deu uma agenda muito forte e Acabou com diminuiu o café no, no, em Minas e começaram a plantar no Paraná. Entendi. Para pegar mais geada ainda. Para pegar. Desde <laughs> nessa época você queria aparecer. Aí ah, eu gosto de aparecer. Eu sempre gostei de ser popular. A vida caralho, toda. Viu? A vida toda. Então, quando eu fiquei famoso demais. Popular demais, uhum. eu não estranhei. Muita gente pergunta, você não estranhou? Eu não estranhei quando eu fui primeiro lugar no Ibope, ganhava da Globo. Oi. Eu não <laughs> eu era feio. Não, mas eu era mais feio que isso. Caralho, tu parece algum aquele maluco da. Não, mas é o que você falou. Do, do, do... Rolling Stone. O cabelo emenda com a sobrancelha, é? tá ligado? Caralho. Né? Desgraça. Olha, a bonitinho. E a seu... boquinha, a boquinha de. Boquinha de chuparroldo, É já. um. Hã? Não, se eu tirar o bigode, parece que eu. Eu pareço cu de pato. Hoje eu tem um monte de gente com esse estilo aí, cara. Você não é, tá pois, tão é, fora é, de é, moda, não. É, não, que eu eu, não, eu, eu eu, eu, naquela não. época era moda. O né? um estilo, é. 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 Estilo, é. Continuou. É, tinha boca de sino, usava a boca de sino. É verdade. Boca de sino. Ah, mas você tinha um olhar 43. Não. 43. Você lá... tinha um olhar. Não, não tinha, Só que ninguém prestava atenção. Eu já. Mas eu já gostava de teatro, participava de circo. É, eu é já... mesmo? Eu ganhei uma eleição com 18 anos. Eleição? Uma eleição. Com 18 anos eu fui vereador, o segundo mais votado da cidade. Puta que pariu. E não paz. era radialista, não era nada. Não, não era nada. Ganhei Só na, na no boca a boca. Eu era prestativo. Eu sempre fui um cara prestativo. Eu sempre. Ajudava as pessoas a se internar. Então, era bonzinho, tá. levava Cuidava, cuidava a um, de um cuidava, do... cuidava do outro. Então, quando saiu a eleição, o povo que, que eu ajudava me ajudou. Então, eu não gastei nenhum real e me elegi, Fui o segundo mais votado. E aí já ganhou o primeiro salário legal. não ganhava. Vereador não ganhava. Não ganhava. Não, na minha época, só não ganhava. roubava mesmo. Não, nem <laughs> roubava. Véio, roubava <laughs> o quê? Roubar o quê? <laughs> no interior do né? Paraná. Roubar o quê? Roubar três, três sabugos de milho. E... É, mas o quê? como é que faturava a prefeitura nessa época, né? Não faturava, mas o vereador não ganhava. Não era lei o vereador ganhava. Entendi. Depois de 88 que virou lei. Entendi. Era tipo um conselho mesmo. Um conselho. Mesmo. Às vezes tinha alguma prefeitura que dava ali um hum. troco. Mas não, não era o caso da nossa, cara. Muito pequenininha. Entendi. Então O vereador não ganhava. Começou, o vereador começou a ganhar depois de 1988, que a Constituição garantiu. Que eu acho justo. Eu acho não. Você acha que não? Eu acho que político não devia ganhar. Você acha? Eu acho. Mas quem que trabalha é, de grátis. Só rico vai poder trabalhar, então. Mas vai, vai aquele. Mas, dizer, podia, ser assim, da... podia ser um salário simbólico, você entendeu? Simbólico, tudo bem. Mas para o cara ficar lá se dedicando ao negócio, precisa de um salário, Rachel. Mas quem vai se dedica ao negócio? Não, você se dedica, não se dedica, se dedica. Tem muito cara que trabalha assim. Tem eu, cara porque... que trabalha pra caralho. Sabe o, que o, problema, é, o problema do Brasil, Bola, é o sistema. É o sistema, não é o político. Não é o cara. É o sistema. Você vê a inversão de valores que, que deram? Porra. Não é verdade. Né? Senso. Essas coisas que, que desanimam, né? Porque dá uma inversão de valores do cacete. Né? Porque, por exemplo, se o político não ganha, porra, ele vai ter querer ganhar de outras formas ele, e isso vai prejudicar. Se, as você as assim, se ele não ganha, ele vai roubar, ele vai roubar de qualquer jeito. Sim. Ganhando ou não lembro Eu sei, mas se o cara ganha, o cara pode que se dedicar mais. Se você não tem salário, ele vai ser o vereador de São Paulo e vai para. Orgulho, sou uma autoridade, sou o vereador de São Paulo. Então ele vai lá com idealismo. Mas o cara que é pobre não vai ter chance. Claro que vai. Por quê? Ele precisa de dinheiro trabalhar para caralho para levar comida para casa? Como é que ele vai estar tá lá não, se ajudando se ele não gente... pode nem sobreviver? Não, mas eu, eu acho que os idealistas vão. Que aí a chance do salário do cara que tá lá na quebrada poder ser... É, eu acho que tem um salário simbólico. Sei lá. Eu, é? não entendi, assim. Quanto ganha o vereador hoje? Não faço a menor ideia. Você sabe? Ideia. Paulo, não sei. Os 25 pau ganha o vereador? Foi. Deve a ganhar uns ganha 25 conto, né? É, não tenho ideia. Eu Isso, sou pobre, é, então. Mas, Ratinho... Sabe quanto ganha? É 24 mil. 24, 24 mil. Caralho, errei é. por mil. É. Então, assim... É... Aí tem, a, tem as verbas de gabinete, tudo. Sim, Dá sim. Dá uns 90 mil. Aí. É. Ratinho, pra quem não sabe... É um amante de podcast, né, Ratinho? Amo. Odeio podcast. Eu tô aqui, juro por Deus. Juro por Deus, eu tô aqui porque eu gosto muito do, do bola. Pô, bola. Toda vez que eu pedi para ele o meu programa, ele foi. Eu, Carioca, vou, eu sou teu parceiro, fã. meu amigo. Eu, eu trabalhei com você, você há dois anos, irmão. Então, eu gosto de vocês. Você é né? demais, né? Só vim irmão. aqui Cê, porque tá eu acho louco. isso uma bosta. Você não gosta eu de podcast? Não gosto. Irmão? Eu só vou. Eu fui no, no Flávio. Da Record lá. Flávio Rico. Flávio Rico, eu fui lá. Grande Flávio Rico, um abraço, Pro, é Flávio. Programa, programa de todos os programas. Eu fui lá porque ele mete muito pau no mesmo. Fui fazer média com ele. Eu não queria ir também. Foi fazer uma graça. É. Depois, agora vindo de vocês. Obrigado. Não, vou no, no programa do Carlos Alberto, que é meu irmãozinho. Carlos o Carlos Alberto, Alberto ele é, de é maravilhoso. É. Nesse, nesse eu vou. É. E um carro de, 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 da roça que é meu outro amigo o Roberto. É. Pô, vou parar. Não vou mais, não. Ah, não. Cansou. É. Esse, aquele Vro. Vro, me Fro fro, fro. eu não vou lá. <laughs> o Flau, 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 Flau. Muito, acho que é muito bom. É bom, é bom. É bom. É bom. É, é bom. Eu não vou. Lá. O Pode pai é legal pra caramba. Também é legal. Pode pai é top. Também não vou. Tá bom. Ah, vai lá, os vou. meninos eu são não. legais, Ele pô. Ele já foi no Pode pai não, não lembra. Do cachorro, você não já foi? Não, foi do Theo tel... ah, do tel, do tel José. Ah, do Theo José. Não, não é aquilo. Não, não, é pó de pá. Não. Eu fui Pode, no foi... cachorro, o é. Theo José colocou um cachorro em cima de mim aqui. O cachorro pesava 90 daquilo. Puta que pariu! O cara. cara esmagou o ovo lá. Eu não Caralho, sabia isso se... O pinto dele é maior que o meu. <laughs> Eu <cachorro. risos> me lembro. E o cachorro Caralho. ficou com aquele pinto duro perto da gente dizia, cachorro... É, O cachorro ficou Bot... com batom, né? Botou Parece um batom. batom, batom um batom né? <laughs> Padre, ah, padre, padre, Estrela, padre. Bom, ratinho, muito legal saber que você já tinha essa coisa da comunicação. Então um vereador gostava. lá em Jandaia do Sul. Já e aí largou ah. o vereador e foi para a rádio, é isso? Não, não continuou sendo vereador e radialista. Daí foi para Os rádio. dois. É, em Jandai do Sul. Isso, é? Ela trabalhava na feira, eu era feirante eu vendia, ajudava a vender na feira. Que demais, irmão. Eu gosto de, de, de prosear, uh -huh. de falar. Eu também. Então eu fico falando o dia inteiro. Às vezes eu falo sozinho. É mesmo? Minha mulher acha que eu sou caduco. Não, caduco não, você é um comunicador. Ela fica, ela fala você parece caduco, é fala com o espelho. Porque às vezes eu fico falando com o espelho, discutindo com o espelho. Uhum. É, eu fico meio. Achei que você tá lelé. Eu tenho um problema. Sabe que é uma coisa que eu noto sendo no programa, Bola? Você reparou? Se a pessoa vai falar com o ratinho, ele fica repetindo é, com a boca. Repetindo com a, a boca, Fica é, falando é, a mesma cara. coisa da pessoa. Por fica. que você tem essa porra de sentir? Porra, essa mania do cacete. Eu já tentei me corrigir, eu não consigo. É muito engraçado isso aí. A pessoa tá falando, fala aí, Bola. Não, então, tudo bem? Como é que você tá, beleza? Eu fui falando apelindo... assim junto. Ele fica arremedando é a, é. é. a boca. Mas é maravilhoso. <laughs> o programa é maravilhoso. E aí você foi. Isso aí você tinha quantos anos nessa época ah, aí? Dezess... Eu ganhei a eleição com 19 anos? Sim, aí aí, des... aí depois que eu virei vereador, eu também virei radialista. Aí já entrei hum, na rádio para O João Vrena, que é meu amigo até hoje, me colocou na rádio para vir fazer cinco minutos, daqui a pouco eu estava fazendo uma hora e meia, caralho. Dois horas por dia. E, a, e sempre com o um serviço pra galera. É, sempre a mesma coisa. Eu nunca mudei. Nunca mudei. Aí, dona Fulana precisa de uma é, cadeira de roda, é vamos isso. ajudar aí. Sempre, Assistencialismo. Sempre fiz isso. A vida inteira. E continua. E agora eu tô, agora tô no entretenimento, porque uhum. hoje tem a internet que já ajuda todo mundo, é. tem. Você viu aí o Pix do Bolsonaro? Também Eu vou fazer o nosso. 17 milhões. Caralho. Ô, galera, manda o Pix aí pro Tica também. Estamos aí. 20 centavos cada um. por ratinho. Não, 20 centavos é pouco. Né? Não, mas porra, só mandaram 20 centavos pro cara. Todo mundo, 20, 20, 22, né? Centavo pra tirar sarro. Ah, é? Ele arrecadou, É, muito. 17, 17 milhões? Milhões, ele arrecadou. Tá bom, né? Tá bom. Porra, uma, boa, uma boa grana. Uma boa grana, né? Uma boa. Você Sério? tem Pix? Vamos dar aí no ar, ou não? Eu, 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 você sabe que eu vou abrir uma conta nesse banco de vocês? Banco né? Digio, bom, Digio. Pode abrir. Porque eu não estou contando lá com o meu banco. Bom, não precisa pode dar o um nome eu mais. Eu nunca, nunca entrou um Pix na minha conta. Só sai, cara. Você não Todo vai ter negócio. dor de cabeça no Digio, Ratinho. Eu é bom um, demais. Um banco que entrasse um Pix na minha não, conta. Não, o bom do Digio é que ele é digital. Então você não precisa ter agência, não precisa ter gerente. Você resolve tudo pelo celular. Mas eu não sei digital, se eu você digital. é muito bom de celular certo? É? Banco Dígito. Não, não, mas assim, mas tem quem coisas, mexa. Essas coisas simples eu sei fazer. Então é tranquilo. Eu não cedo, Complicação, eu um eu não também não. Não, mas você, não. lá você é, sabe a loja que você vai comprar para ter desconto, tem cashback, tem cashback, não. é legal pra caramba. Sabe a farmácia que você vai dinheiro amigo, de farmácia? o amigo, o amigo usou, o que, que você acha que eu gaste dinheiro farmácia? Você, que não você não gasta? De Chamou de velho. Ah, você falou que Chamou de velho. Não, porque quando fica velho, vai tomando uma remédio para pressão, remédio pra triglicérides. Ah, remédio para pressão. Ah, então. Pressão tomo. Então. Triglicérides? Hã? Triglicérides? Não, só toma remédio. Colesterol. Colesterol? Não, o que, que eu, tenho? eu tenho? Hipotiroidismo. Hipotiroidismo. Então eu tomo remédio para hipotiroidismo. Pressão e hipotiroidismo. Tá bom, Só eu isso. eu tomo uns 15, só. Ratinho. Hã? Eu tomo uns 15. Você emagreceu. Eu eu que um está né? Você emagreceu do pouco. Você é a coração, coração. Chega... Pro... Você vai direto pro cachorro. caixão. Tirei um tumor agora da paróquia. Ah, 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 tá vendo? Começa Mas tá, assim. bom. tá bom. Daqui a pouco vai pro saco. tem problema. Bom, Jandaia do Sul. Radialista. Moleque. Daí eu ganhei a eleição de novo. Reeleito. Reeleito. Daí hum, fiquei um, dois anos, um ano de mandato, falei, tu, fiquei desempregado, né? Fiquei fudido, me mandaram embora da rádio, porque eu, eu tinha, tinha um tal de pinga-fogo na rádio, que era radialista, meu amigo. Esse bom, foi muito sincero e eu gosto quando as pessoas são sinceras comigo. Chegou em mim e falou: Ratinho, vou ter que te mandar embora da rádio. Eu falei, por quê? Ele falou você está recebendo mais carta que eu. Caraca. E eu, você não pode receber mais, eu sou gerente da rádio. Eu, falei, não, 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 eu passo as minhas para você, falou: não, não. Você está fazendo mais sucesso que eu não vai, vai embora. Arruma outra rádio para você trabalhar. Porra. Tchau. E continuou sendo meu amigo, não, nada mudou. Continuou, agora ele já morreu. Deve ter ido pro inferno, né? Mas, mas, mas morreu meu amigo sem nenhum problema. Eu não, entendo você, morrer. é normal. Não, eu entendi ele. Entendi, ah. daí eu falei, vou ter que mudar. Daí eu resolvi mudar para Curitiba. Ah, Pegou isso... a mala na loucura. Na você é loucura, sozinho sem nada, sozinho. Sem nada, rapaz. deixei a minha mulher e o Juninho. O Juninho tinha um ano. Uhum. Deixei o Juninho lá. Que hoje é governador. É o, governador. o governador falou assim, ó... Só vou voltar a hora que eu Tiver condição. Ir. Fica, Aguenta firme aí. Aí minha mulher ficou lá, lá no fundinho, a gente morava numa casa de fundo, assim, aí ficou lá sozinha, aguentando firme, todo dia falava comigo via telefone, tal coisa. Eu fui lá, arrumei emprego, arrumei, fui emprego, comecei a apresentar festivais de músicas pelo estado e tudo, que eu já, era, já sabia fazer isso, e arrumei emprego. Que legal! Puxei meu. ela para Curitiba, para Campo Largo, que é do lado de Curitiba, que é o lugar era mais barato, e a família dela, ela tinha alguns familiares lá. Então eu fui pra lá e lá, daí aí o resto. Daí eu fui trabalhar com o Borghetti, fiz um teste. Isso é do cara, no rádio, louca, fiz sucesso do rádio. Aí tem um cara, eu era o... eu não tinha audiência. Daí eu comecei a brigar com o um cara que tinha audiência, comecei a xingar o cara. No rádio. Bravo pra Bravo cacete. esse Bravo, é o algar não é de nada. Peraí, <laughs> dei pau no cara, porque ele é a rádio Alice, era radialista, uhum. era vendedor. Ele começou a me xingar, eu tive meu desse. <laughs> isso é um truque bom. bom, bom você xinga. Bom. Vocês... Por isso bom, que a bom, gente bom. acha o flow, maneiro. o flow, o Flow, <laughs> Vocês têm que xingar o flow se estiver na frente de vocês. É. ele vai xingar vocês. Eu ah, entendi. entendi. Essa é a jogada. É. Prepare-se, Igor. <laughs> o Igor naquele é aquele que vai ser preso. Eu não, não é o monarque. O monarque vai ser preso. Vai ser preso. Não, não vai ser preso. Ah, vai não. vai pagar 200 milhões de jeito? Hã? Tenho, não tem que pagar 200 milhões? Não, ele vai os Estados Unidos. Vai fugir para os Estados vai Unidos? Vai ser preso lá? Ela vai não, pedir. Ela refugiado, não. <risos> refugiado. Refugiado. E ela... ele realmente é, ele é um refugiado. Ele vai ter que se pedir asilo político. Beleza, é asilo hein? político, né? É asilo político. Asilo político. Beleza, é, beleza. Aí você, porra, eu lembro pra caralho, adorava esse programa. Maravilhoso. Vai começar! Estado ah. do Paranã! É. Olha aqui esta vagabunda, é o amava, é que cara, que gênio, muito, né, Ratinho? Muito bom. Gênio, né? Ele era ruim de conviver com ele, viu, cara? Porque era ele difícil. era temperamental. Ele era aquilo, lá, não, não tinha amizade não, com ninguém, não, não batia papo com ninguém, não falava boa tarde, não falava bom dia, era 24 horas mal-humorado pra trabalhar com ele, porque eu precisava mesmo. Tá. Assim, porque ele, ele era... Mas eu Chato. aprendi muito, né? aprendi muito com ele, muito. Olha aqui, mais um vagabundo. É, eu ele saí genial. do colégio pra ver aquilo ele na genial. CNT. CNT? É, não, era OM. OM na época. Rede de... OM Brasil. É. Estamos ao vivo, malandro. E é sempre isso. a câmera fechada, fechada na cara, fazer, puta, ele. genial. Genial, ele era bom. Aí, eu não, eu chamaram do... ele pra vir pra São Paulo e não quis, viu? Tava lá. Ele não quis? Não, quando surgiu aqui agora. Uhum, Convidaram ele para vir. Ele era deputado. Ele era deputado, ele era do Estado. Então ele falou: não, não vou deixar de ser deputado. Ele gostava de ser deputado também. Então, não quis vir. Mas eu sou testemunha que eu que levei o cara da, da, do, da USBT para conversar com ele. E, e aí, quis. esse teu estilão, você pegou um pouco dele Ah, Ratinho? Sim, a Tô... gente vai aprendendo. Eu acho assim, que eu faço uma mistura do Mazarope com o Borghetti com chacrinha, um pouco é do verdade, Silvio Santos, é. um pouquinho do Bolinha uhum. e Flávio Cavalcante. Eu misturo, vira essa bosta aqui. Mas eu é, é mais perfeito. É porque eu, eu, eu acho que eu misturo todas as pessoas que eu gosto. Eu misturei tudo. É bom demais, cara. Então puta eu misturei merda. tudo pra não ficar... Pode adotar tá que é difícil me imitar. É. Porque eu não sou... Acho que só o Santana faz ser bem pra caralho. puta, né? puta que pariu. Igual, né? Igual. Não, igual. Ele sonha é o gordo... Baixinho, não, não. É, isso, é, é desse pô. tamanho aqui. Vou processar o que. Mas aí eu lembro do. Era um 9-0 urgente depois? Virou ele? Depois, depois que, que eu peguei para São Paulo, virou um 9-0. O 90 cadeia, urgente. Virou um 9-0 urgente. Cadeia Nacional, é. tem a cadeia Paranã. Né? É. E depois virou um 9-0. E, um... e aí ele que... saiu e você acabou ficando no lugar é, ele dele. ele brigou com o dono da televisão. O Osho Martinez, é, na ele época. Ele brigou com o Martinez, na época. Ele saiu, daí eu entrei para substituir para. Ou um outro que eles iam contratar, mas daí eu comecei Bom, a fazer por um sucesso. Tempo, pô, você é. começou arrebentando. Daí comecei a fazer sucesso e fiquei. Era super quebrava, mas... quebrava os fatos, é, Era maravilhoso. É. é porque eu não sei trabalhar sozinho. Se você me mandar fazer alguma só coisa. Só você. Eu tenho, só eu não. Eu tenho que ter alguém para me brigar, para me fazer confusão. Porque eu adoro confusão. Uhum. Né? Então eu vou ficar conversando sozinho. Eu não sei conversar. Mandei eu apresentar o Jornal Nacional, eu não consigo. Tá, entendi. Entendeu? A beleza de William Bonner. O não, William né? não, não, Bonner é um tesão, coisa. né? Eu William sei, Bonner. nunca prestei atenção Ele é bonito, né? tem uma não, voz eu diferente. Sei, eu gosto mais da outra, a música é. ah, da Eu nem sei o nome, mas tudo bem. A gente não sabe o a nome. Dela? Ah. Renata Vasconcelos ah, é, é, é jeitosa. É, é, é jeitosa, é cara. Bonita. É, é bonita, claro. e aí e Você assumiu o programa. E ficou quanto tempo nessa aí? Daí eu fiquei uns dois anos lá, daí eu vim pro próprio São Paulo. Quando eu comecei aqui na. Na Record? Na, não, na Gazeta. Gazeta. Ah, você veio fez pra Gazeta. Gazeta. Ah, você fez isso aqui? Mesmo. É, fiz pra Gazeta. Daí a, a Record, o Lafon. Lafon. Foi lá Jorge. e me buscou pra. Que ano foi isso? Daí... 97? No, 97. Sei. Daí eu vim porque eu queria trabalhar na Bandeirantes. Eu não queria ir para Record, porque eu achava que a mais fácil. Daí eu fui lá, tinha um tal de Zé, Jorge, José Lencar, não me lembro o nome do diretor. Uhum. Assinamos o contrato, eu ia trabalhar na, na Band. Bandeirantes. Na Bande, chegamos a assinar o contrato. Daí, os, daí o dono da Bandeirantes. O, não quis. Sade. Sade. Não, não quero, não quero ser rapaz da minha televisão, não. Muito mal o é, é, muito doido. Ele falou assim: daí não deixou eu entrar. Daí eu saí da Bandeirantes, na minha saída, eu encontrei o Lafon. Na saída, eu já tinha levado o pé na bunda da Bandeirantes. Tá. Daí eu encontrei o Lafon. É Rubens de Elencar. Encontrei o Lafon. Falou: o que você assinou com a Bandeirantes? Falei, não, eu, eu, assinar, eles, não... eu, eu, eu inverti. Eu falei, eles assinaram, mas eu ainda assinei, estou que... pensando. <laughs> mentira, era o contrário. <laughs> E, aí, e aí ele falou assim: entra aqui na caminhonete, quero falar com você. Daí pegou na caminhoneta e me levou para Você vai trabalhar com a gente. Quanto é que você ia ganhar lá? Eu menti de novo. <laughs> Eu ia ganhar 60 mil, então você vai ganhar 120 aqui. Caralho! Então tá bom. Tá, tá então, tudo já, certo. Tudo, tudo certo. Vou assinar aqui. Não, mas como é que eu vou falar com os caras? meu Deus do céu! Mano. Que preocupação! Teatro puro. Foi fiquei, quando a mas... gente foi trabalhar com você. Isso, a a gente daí? Era jurado teu. Daí começaram a aumentar o Todo dia eu começaram a aumentar o meu salário. 120, passou para 320, 740. Daí chegou até 1 milhão e 400 Sem eu pedir, eu nunca pedi. Uh -huh aumentar aquele... também se regaçava. Aquele negócio né? do 0900 dava muito eu dinheiro Eu lembro pô Daí Eu falei eu que lembro. eu queria comissão É invés de me darem comissão resolver aumentar meu salário Talvez a comissão fosse maior né Talvez fosse com Talvez certeza fosse. Então foi por isso Daí eu, eu lembro, lembro de dia Que a coisa que eu mais achava do cara que o nosso diretor era o oh, caralho, O cara, eu vou uma o bo... Valentino ah, Guzo. Não... O Valentino é nosso diretor. É, Meu, bicho. Eu tenho eu... uma foto nossa aqui. Eu na época. Põe eu... aí, Isaac, pra, pro ratinho ver. É nós de jurado lá no teu programa. É. Eu é aí ó. vocês. Léo o... Lobo? Leo Lobo, o Japa de Batman. É. Eu de super-homem, o Ceará de Rob e a Patilene. A Patilene mora em Curitiba hoje. É. É. Mora em Curitiba hoje. E, bicho, a gente causava. Lembra que a gente fez com o macaco lá, com o chimpanzé? Pelo amor de Deus. Eu, nessa época, cara. não tava, mas... Não, entrava chimpanzé, é. nós não, começamos a zoar. Tudo, entrava minoceronte. Tive um homem grávido, sempre é. um homem grávido. O hoje... homem grávido era do caralho. Foi dois meses, ó, do E hoje Pô. voltou essa fome. <laughs> entrou... Tá no hype, hein? Entrou um chimpanzé, nós começamos a imitar o chimpanzé. E o chimpanzé ficou nervoso. Ele e pegou uma não O câmera, lembra? Pegou o cabo ah, da câmera. Cab ele é. puxou a câmera e dava no câmera assim. E, ó, e o câmera tocou. O, o ratinho, é. seus filhos das putas, para, a gente vai. <laughs> era o Ratinho Livre, como é que era o nome é, desse é, programa? Ratinho, ratinho livre, livre, né? Ratinho Livre. E aí você ficou o quê? Um tempo um ano na Record? Eu um ano na Record. Assim, é, e aí veio o um Silvio, aí que fodeu. A Record foi o seguinte: eu, não, eu, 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 eu sempre fui bem apaixonado pelo, pelo SBT desde menino. Uhum. Né? Mas quando surgiu. Eu fui o, o aquele aquele bispo Honorito me chamou, Honorito Gonçalves. Eu tinha feito uma, me chamou lá em cima, ele nunca me chamava. Cheguei lá e falou assim: "Nós vamos ter, nós vamos ter que, vamos cortar o teu salário pela metade." Não é. Eu falei: "Não, mas agora tem que esperar, agora, já comprou, tem, tem que pagar. Tem que esperar no final do contrato." Aí, pode loja, fazer isso, lógico. Daí ele falou assim: "Não, você tá fazendo jabá." Eu falei, não, jabá? Você trouxe o Zé Serra no programa. Zé Serra era é ministro da saúde. Tá. Para falar do Papa Nicolau. Mas eu levei o Zé Serra no programa, autorizei a, a produção em atrás, porque ele tava indo em todas as televisões. Sim. Eu falei, não, mas ele é ministro da saúde, não trouxe o Zé Serra, eu trouxe o ministro da saúde. Para dar um pouco. Para dar um pouco de seriedade no programa. Perfeito. E, não, não, mas tem já o gato, porque ele é pessoa não grata que falou, mas como é que eu vou saber? Faz uma lista. então Quem pode vir, quem não pode. Ah, Ela achou ruim. Aí, aí, aí começou a me xingar. Falou, oh, eu não vou deixar o senhor acabar com o meu contrato. Nada descida, é mas falou: oh, eu vou pegar o jurídico. Ele começou a discutir comigo para não, não perder tempo. Falei assim, assim: o, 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 o bispo Norilto, o senhor pode mexer com tudo comigo. Não mexa na minha dignidade. Corte meu salário, mas não Perfeito. fale que eu peguei dinheiro Perfeito. por fora, porque esse tipo de coisa eu não faço. Me chama de lado. Não cara. faço. Isso eu não faço. Não pego o que é meu. O que é certo é não dá, certo. É, meu pai, meu pai me ensinou uma coisa que é fundamental na minha vida, e eu passei para os meus filhos. O certo não dá errado, o errado não dá certo. Acabou. Perfeito. É Ótimo. Uma frase que você tem que usar para vida. Simples e objetiva. E, e daí descendo, fiquei magoado o que ele me falou, descendo veio uma ligação do Silvio Santos. Caralho, Querendo falar comigo. Eu não atendi, né? porque o meu motorista era o João Barião. Ele achou que era brincadeira. Não... Ah, vai, puta que pariu. Silvio Santos o é, caralho. É. Olha, é. cu. <risos> <risos> daí eu falei... Pô, daí alguém me disse, acho que foi o Rich, o cara que trabalhava comigo. Falou, ó, oh, o Silvio Santos tá te procurando mesmo. Daí eu atendi. Falou, Silvio, assim, você pode vir aqui na rua... Você Aleria. pode vir na... Na rua Aleria. Ah, como é que é o nome? Aleria o nome da rua. Aleria? Favor, Aleria. Eu preciso falar com você. O Fui Carlos lá. Massa? Daí ele falou assim... Não, ratinho. Ratinho, chamou, ratinho, ratinho, ratinho. Ele falou assim: quanto você ganha na Record? Eu falei, eu ganho bastante. Ele falou assim, eu pago mais do que você ganha na Record. E você pode trazer todo mundo pra você vir trabalhar no SPT, mas Caralho. tem que vir hoje. Assina aqui. Ah, não, assina amanhã, vou conversar. Não, não. Assina aqui, fez um cheque de 10 milhões por assina assinal aqui. Já. Eu falei, vou já daqui. Já convenceu na não, hora. hora só do convenceu na eu hora só pelo convencimento. Só um chequinho do Banco é, Pan-Americano. É, é, Pan daí, daí eu, daí eu falei o negócio da multa. Ele falou: não, a multa, o Banco Pan-Americano paga Cobre. e você faz a, a propaganda do Banco Pan-Americano. Tá bom? Eu falei, tá bom, perfeito. Olha eu que inteligente. Puta que inteligente, hein? Não, eu já foi no outro dia. Usou pra... Opa, faz é. a... Olha que malaco esse é. Silvio Santos, hein? A multa, você faz o garoto propagando. E... É. bagulho. Quer dizer, você pagou a multa. Eu acabei pagando a multa. É. Agora que eu pensei nisso. Olha que você filha da puta. Você acabou pagando a multa, indiretamente. Ele veio você pagar a multa. Indiretamente, é. Pagou a multa. Olha, Olha que, que malaco. malaco. E é até hoje é uma bacana comer. Gênio, eu, porra. Nunca. Nunca, nunca. Oh, ele nunca deixou de ser gentil com ninguém, o Silvio. Sim, sim. Comigo ele é. Eu, eu tenho ele um Lord. carinho todo especial. É um lorde comigo. Acho que o Brasil, né, Brasileiro? Quantos anos de SBT, Ratinho? 26. Caraca, eu tô há 27 velho. anos em segundo lugar no Ibope. Ninguém fala disso, pô. Impressionante. Eu tô é a segunda... Que... Há 27 eu, eu falo, anos... Você, eu comentei, caraca, o dia que eu fui lá que eu vi. Você tá vez. igual o Vasco. É, o Vasco. A, <laughs> a última vez que eu fui lá é impressionante. Que se que eu recebi de mensagem no celular... Pô, tô te vendo no ratinho, é. cara. É impressionante ontem, a audiência. Ontem, por exemplo, nós né? ganhamos da Globo. Um bom tempo. Nós ganhamos é. da Globo ontem, né? É o quê? Novela? Não, não. Ontem ela estava aquele negócio do limite, que não é uma bosta, né? É ruim demais. Ah, é ruim demais, é? Que barbaridade, que hein, Ratinho? Barba é ruim demais. Fizeram na Amazônia, tudo isso é. falso <laughs> lá do caralho. Muito ruim. É Armadão, foca. né? Armadão. A gente tem que. Não, não tem um programa. Você vai para a fazenda lá, a turma sabe que é armada aquelas porras que vocês fazem na fazenda. Não, é não. Sabe. Pra, pra, pra não mete briga. essa não que a gente ah. ganha de você não mete essa não, não, não é claro que por isso que eu tô xingando é lógico não mete não é o único programa que ganha de mim é a, é porra, a Fazenda, fazenda. então ganhar só breve. quando tava todinho lá não não, não mete gente, essa não vamos ganhar de lá. novo esse ano só hein? se levar todinho se não levar todinho não, não vai, vai vamos levar o Nescau a porra toda ó vamos <laughs> ganhar o <laughs> Ratinho esse ano de novo eu tô inventando umas coisas novas <laughs> vou <laughs> foder <laughs> você não vai foder nada deixa mesmo fora a galera que trabalha com você que é genial né genial estão comigo Desde o começo, né? Como eu gosto do Marquito, velho. Marquito é um gênio, né? O Marquito ele veio aqui, ele e o Santos. Ele arruma é as ele briga, é. ele putré. Ele e o Santos. Santos é, é maravilhoso. O Santos é. Pô, Quem é... teve a ideia genial de criar o teste de DNA. Isso, pra mim, é um Isso marco na foda. televisão não, brasileira. Não foi, lá, foi alguém que foi no programa na né? Record e deu audiência. Eu falei, vamos continuar com essa porra. Não tem, ninguém, Entendi. Ninguém não, foi, bolou, não, não inventaram. Não inventaram. Foi uma, um acidente um bom. Um acidente bom. Eu nem sabia o que era a verdade, Não, não, mas deu audiência lá e falou: puta, um audiência na briga, vamos fazer, vamos botar no ar. Não dava umas putas briga. Nossa, era bom demais. <laughs> Eu gostava quando a tia pegava no cabelo do Marquito e rodava. É, mas o marquito que provocava. Chegava, é. Porque quando as pessoas não estavam <laughs> querendo brigar, o marquito chegava por trás. Ele falava, ó, Ele falou pra nós que você é biscate. A mulher falava... Xuxa". Aí já partia. Ele falou pra é nós que você é biscate. Ninguém ouvia, só ele. Lógico. ia no ouvido pode. e provocava. É, provocava. Ou então, tipo assim, o seu marido falou que você é biscate. É, o né? cara... Entendi. Então, é Mas isso. eu adorava quando elas catavam o cabelo. Assim, não, era, assim, era uma puta, puta. Chão, Cara... E entrava que... Pô, a não, Quantos não. microfones quebraram ali? Muitos não, microfones. Mas valia a pena, porque era boa. Porque era não, era tacava assim. o microfone De, no... Deram o microfone. Uma, uma vez me deram na cabeça. Pegou em você? Desmaiei. Puta que pariu. Desmaiou? Desmaiei, não. Desmaiei, não. um minuto. Caraca, filha. Desmaiou. É um apagão, cara. <laughs> eu vi que a morte não é tão ruim, porque é um apagão. Pof. Você nem percebe, nem né? Nem percebe. É. Um minuto depois, o que aconteceu? Nossa, eu Igual o Ricardo também, né, cara? É, o caro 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 no caro teu caro também. O Lucicardo também. começou a soprar o querosene. Já tinha feito muito de cima. Só que. No circo, eles pegam um, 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 uma vasilha que pega pouco querosene. Ele, ele pegou um copão Ele pegou um copo daquele ali. Essa caneca. Quer dizer, quando ele pegou o copo, vazou o querosene aqui. Hum. Quando ele foi fazer. Hum, pff, o fogão já desceu. O fogão já desceu, fogão já desceu pro lado do lado e Veio para o pescoço. E daí, quando eu vi que ele tinha pegado fogo de verdade, eu disse eu E tá, né? abracei ele. Eu abracei é para né? Quando eu abracei ele, ele apagou. É porque fogo não que é tem braço, que jogar água. Pagou foi que... que... eu, na verdade. Eu que abracei é ele. Puta que... Mas deve ter sido um susto Nossa da porra. Senhora. Deus olhe, guarde. E que você susto. continuou o programa? Eu continuei o programa. Eu e... só me Ele tava vivo, tava vivo. Porque, <laughs> porque ele ficou fodido no sinal. Ele tava vivo. Ele... <laughs> Martinho. Um abraço pro Luiz. que é cara, cara, ele é consigo. maravilhoso. Ele é maravilhoso. Mano. Mas porra, tu, tu foi um cara muito caçado pela imprensa, né, Martinho? A vida toda. A vida toda. É muito. Mas, só que nem é rádio, velho, também. Né? Eu não ligo. Você não esquenta a cabeça? Não, hoje De mesmo. De verdade, mesmo. No começo, você pegava muita, no pizza, começo você pegava... eu pegava. eu fiquei bravo. No começo fiquei bravo, fiquei bravo, Deu um, eu acabei dando um cacete no, no, no dono da abril. No, é mesmo, no, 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 como é que era o nome dele? Vitor Tivita. Tivita, Vitor Tivita. É. Daí porque eu fui falar com meu pai, meu pai falou, ó, meu pai era vivo na época. Ele falou assim, ó, não adianta você ficar brigando com, com o Leitãozinho, não. Tem que brigar com o dono. E eu o briguei com o Tivita. Tipo. Com Tivita? É. Com Tivita né, na é. época. Deve ser um cacete nele. Porque a Veja fazia é, uma reportagem, Todo dia, toda semana. Você foi capa da Veja. Eu fui capa da Veja. E Mas... aí o cara dizendo que você era baixaria? Não, não, toda semana apanhava. Toda semana. Veja, Folha de São Paulo, Estadão. Toda semana. Isso incomodava. Mas aí, as notícias populares já me ajudava, é. Entendi. Que é a hora do teu público. Que é o né? meu público. Eu estava preocupado porque eu esqueci, escrevi uma notícia popular no público do Estado. É do porque parece que tem uma elite que não quer que você acenda, né? Tem que sofrer tem. uma acenda. Tem, então, né, Ratinho? Tem, sempre tem. Sempre tem. Quando vê que você está fazendo sucesso, acontece alguma coisa. Por que, que o Brasil é assim? Porque o mundo é assim. Não é o mundo? Brasil, o mundo inteiro é assim. Não é. Você vai, aquele, vai na Inglaterra do mesmo jeito, você vai em qualquer lugar nos Estados Unidos, a mesma coisa, vai é mudar. O cara que vem de baixo... É do não... ser humano. É, é, do é, é do ser humano. É. Você não pode ligar. Você tem que sempre... Se Você tem que entrar a cabeça... Vai, vai falar com o um padre, vai falar com um uh -huh. pastor honesto, um padre honesto. E eles, eles te aconselham que... Jesus Cristo era um cara, cara melhor que Jesus. Então. Eu não tenho... Eu, eu sou católico, né? Mas eu, eu, eu sou Jesus. Então... Você é cristão? Sou cristão, mas eu sou Jesus mesmo. Eu sei a história de Jesus, eu sei tudo. Eu sei tudo porque eu leio muito sobre Jesus. Eu sou apaixonado por Jesus. Eu fui ver o Papa, falei com o Papa. Eu não fui lá ver o Papa, queria ver Jesus. Então, eu sou um cara de Jesus. Demais, meu. Sou Jesus. Então não tem. Quando eu, eu, eu briguei com a turma do Porta do Fundo, desci o cacete dele, porque eles brincaram com Jesus. Por que não brigo com com o Maomé? Porque tem medo. Tem medo. Exclusão. Briga com o Maomé. Deve um cara lá dos quilos do inferno e mata eles aqui. Mas okay. então vai brigar com o Maomé. Okay, Agora, Jesus é bom. E o cristão é bom, não faz nada. Mas comigo eu xinguei ele. Xinguei. Ele. Bem, perderam a moral, destino o cacete. E até hoje, fica brincando com o crucifixo, fica brincando, brincando com Jesus. Aí brinca com. Jesus, com né? Brinca com que eles defendem, que você vai ver só o que acontece. então Eu sou de Jesus. Eu também. Sabe, meu cara, veio tá aqui cumprimentou o padre, tem um padre né? Tem. Tem. Não é sabe, padre. tem um padre assim, nós aqui. E <laughs> eu, eu trato bem quanto é padre. Te eu, deu o um evangelho, aí, Ele aí, me ó. deu aqui, vem. Obrigado, padre. Como é que é seu nome, padre? Luiz Henrique. Luiz Henrique. Henrique. Esse é ele é o padre do, do, é da dupla sertaneja é lá. É né? É um padre bonito, bonito né? É bonito. Ele é amigo do, do... Zé Neto Cristiano. Bonito. um padre bonito? É o padre Juarez. Tem um padre aqui, seu pai, que é um padre Juarez. Um é. Padre... Ele é bonito. É mesmo? Ele é jeitoso. Aquele, aquele cara que não, o casar. bonito é o Fábio de Mello. Porra, ele tem um pacote, ele, já, ele usa umas calças apertadas. Não, tudo. Tem, não, volumão, hein? Não, mas o outro, o o outro tem um tal de um, um padre Alexandre que tem umas calças ah. brancas. Né? Ele só usa, Eu caixa, batalha, branca. Bonito. E usa umas caixa branca. Ele usa umas caixas brancas. Ele fica a mala, parece que ele vai viajar. Tudo <laughs> é, ele faz programa lá no, na minha rádio. O padre, Vai no volumão. Mete duas meias, é, batata. É sempre uma chapeuzão branco. E a batata. E a batata. Eita. Eita que batata cara. assada, aquela bonita bonita. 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 Dá vontade de pegar com a mão assim. Porra, você fala: caraca, me empresta um pouco aí, me dá um pouco dessa batata. Puta que pariu. <laughs> Se eu tivesse essa batata, me mostra. <laughs> Caralho, assim. É, o pai. O padre eu... né? Uhum. O padre Ali sabe, ó, tá? É, o todo mundo conhece. Ele é conhecido. <laughs> Já... Alessandro, sabe, do, do é da sabe da batata. O padre, o padre, eu eu achei que o, o Fabi Melo meio metidinho, você não acha ele? Não, eu não conheço. Eu não conheço o pessoal. Eu só acho também. ele uma delícia acha mesmo? <laughs> é porque as mulheres falam que ele é uma delícia. Não, ele é bonito, ele é um bonito cara. Bonito. Não, ele é Ele vai de armão, ah, não, quem Agora, né? quem tá, não, quem tá bombado é o eu... Marcelo. Eu não vi. O padre não. Marcelo? Eu vi quando ah, eu tá eu tava gig... ele tava tá magro. Agora disse que ele tá cheio. tá gigante. Cara. E ele deu uma sumida, né? O Padre Marcelo. A Gabi, tá namorada, assim. vai toda quinta-feira lá. Ele tem uma. Saber. Ele tá low profile, eu acho que ele ficou depressão, né? Ele teve depressão, né? A gente forte então. Padre Marcelo. Alguma coisa que ele mereceu muito, né? É, eu acho que ele muito. ficou. É porque a minha mãe é muito fã dele. E a minha mãe. Começou, gosto dele. A minha mãe me dá as notícias sobre. Ela falou que ele teve uma depressão muito profunda por um bom tempo. Fico ele ficou bravo, bem eu doente. de porque ele só vai na Globo. Então ele tem só ciúme, vai na Globo. Só, então eu tenho ciúme, é por isso. É então, ciúme, os cara, né? Os quando eu tenho ciúme, eu falo. Ele nunca foi lá no teu programa? Eu não, programa? Não, já foi uma vez. Foi uma Mas vez. se você uma pegar. Luta o... pra levar? Ele. O padre Marcelo, foi quando, <laughs> ele foi no Pânico na rádio quando a gente fazia lá. Foi a única vez que todo mundo deu as mãos e rezou o Pai Nosso. É, Foi com o Padre Marcelo. Padre Marcelo Rossi. Eu ele adoro ele o Padre Marcelo. Não, mas eu, eu gosto muito dele também. Sabe por quê? Porque ele, ele é mora na lindo. Casa é Paroquial. Boa, não, ele é padre. Ele mesmo. é padre. padre é. mesmo. Ele usa é o... Como é que boa. é o nome, padre? Clérgico. Hã? Clérgio. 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 Camisa clerical. Camisa, Camisa clerical. Camisa clerical. Eu vou comprar umas camisas dessa. Eu nunca vi o Fábio Melo com o bonitinho. O de Mello ele não, não usa muito. Usa, usa, usa não, também. muito? Hoje em não dia usa não, não usa muito. muito. Ele é mais Não, moderno. ele usa Apolo, Lauren. Ele, é ele É, não, usa, é outra né? estileira. É É, é, outra é um prata. padre de mal de padre. Eu não tô falando mal na vida de vocês. O avião vai cair na tua casa, Não, faz isso não, porra. Não, eu só. tô dando assim. Não tô falando mal, não. Não, eu tô dando o estilo do padre, só isso. É só a estileira dele. É, e ele fala com a voz sensual jeito, tudo fala. bom, meninas? Ele fala, ele fala. sentimento é diferente, né? Olha o relógio dele, fica Falou, falou, do, sozinho, é, fica. falou. falou do padre? É. <risos> <risos> pra ele lamou a praga já começando. Tu já. Tu era da igreja mesmo, Ratito? Era, era coroinha. Tu foi também? coroinha. Eu coroinha. Engraçado, foi, eu fui coroinha em Marumbi, né? E eu era o único que não tinha sapato, meu pai não tinha dinheiro. Eu ia de Sete Vidas. Sete Vidas era um calçado que era o pargato dela. Porque ele, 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 ele. Mas não era o Conga, foi antes do eu Conga. Eu conheço o Conga. O Conga foi depois, ah. que veio aquela borrachinha brilhinha. É. É. O Sete vida veio antes. Meu pai comprou um Sete Vidas, mas não tinha cor. Não tinha cor, preta. Uh. Então eu tinha um Sete vida vermelho. Vermelho. O pai comprou. Tá. Daí eu pintei de preto para poder usar. Usar. É ah. o único que tinha de Sete Vidas. E eu entrei assim. Você acredita que a Igreja Nova. Eu tava segurando. Sabe o que é? Já viu o pai, pai, pai quando segura a campainha? É, lê, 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 lê. Eu era. O sininho, o sininho. Eu fui sorteado para segurar 45 coroinha. Aí no meio da no meio da missa, rapaz, não é com uma, uma Andorinha caga na minha batina vermelha? <laughs> Puta que pariu, tinha 45 coroinha, porque caga logo em mim, cara. <laughs> sorte? É, pode ser sorte. O cagou em mim. Um mandurinha só faz o cagão, quem diz que, eu, que não. Aquela aposta branca? Sei. Né? Não sei. Puta que pariu. E todo mundo começou a rir. Ah, Lógico, né? Tinha um irmão? amigo. meu E bolso. você é com o cocinho na mão. É, eu com o cocinho na mão. Tinha um tal de zilo, começou a rir e mostrar para os outros. Eu já meti aquele cido da cabeça dentro da igreja. Dentro da igreja? Isso é porque ele gosta de. a igreja? confusão dentro da igreja. Eu, meu, pai, meu pai pegou. Ai, que o chapistão pegou eu fui tirar eu assim meu pai falou. Não Se, mexe nele, chamou o seu Pedro Bino. Falou: Pedro Bino, não mexe nele, não. Você é meu filho, eu resolvo. Daí pegou. Eu, aí, grande bosta, Godot. Ele mesmo pegou cagado. Falou, cagado. cagado. cagado a Meu pai tinha uma bicicleta Monarch, é cor, cor de pêssego, uhum. muito bem. Ele falou: ele falou, Vamos conversar em casa, vai atrás. E eu correndo atrás da bicicleta, o pai bate louco, bate logo. Caralho. Não vamos conversar em casa. E, pô, uns três quilômetros, com aquela bicicleta, e eu a pé correndo. Chegou em casa e falou: senta aí, vamos almoçar. <laughs> vamos almoçar. Eu terminou o almoço e falou: ó, você errou e acertou. Você errou em se defender, mas no lugar errado. Você tinha que ter, ter esperado terminar a missa. Aí você podia jogar um pedaço na cabeça dele para você se defender. Não, não, lugar, da igreja, não é, dentro da igreja. Não dentro da igreja. O local errado. Então, vem cá. Eu fui bem, eu um tapinha. minha muda e falei assim. Não faz mais isso. Acabou. Meu sofrimento da igreja tem um de atrás da bicicleta. Fui hoje da bicicleta. Falei, agora ele me mói. <laughs> é porque é antigamente foda, o sarrafo comia, né? É. Porra, eu nunca apanhei do meu pai, nunca apanhei. Mentiroso, você eu... acabou eu... de falar que deu um Não, tapa. É um tapio de bosta. É. Eu tomei cada Pelo saraivada do velho rubão, que puta Não, que, eu... que pariu. Eu a geração fazia... batia, né? uma eu geração que batia. pai educar a molecada, é, né? é, é. mais difícil. Você também. deu um sacode no, no Ratinho Júnior? Não, não, não eu nunca, nunca. Pensei. nunca? Braço, é beijo um mordida. É problema da mãe, né, meu? Puta governador teu filho, é meu? O bom governo. Melhor governador do Brasil. O mais bonito, no mínimo. Consertei, isso é verdade. <laughs> o mais não bonito. É da... Não, o do, do segundo, Rio Grande do Sul é lindo. Não, segundo informações, ele é o melhor governador. O ele Leite? É o melhor avaliado, o, o meu filho. É o melhor avaliado do país, hoje. Sim. O melhor avaliado. Agora, tem bons governadores. O governador de Minas é um bom governador. O Zema. É, o Zema é um bom governador. O o, o, o esse do Rio do Sul. Tarcísio. O Leite. Tarcísio. Tarcísio. Ele está errando muito na comunicação, Tarcísio. Tá errando? errando é, na comunicação. Não tá errando, não. É porque ah, tudo que fala, nego inverte. É, é igual você quando tá, tá fazendo pode sucesso. Ser. Pode ser. Mas eu acho que tem que, ter, tem que melhorar a comunicação, porque ele tá fazendo um bom trabalho. Não Pô, você não, não viu ninguém. a jantada que ele deu na turma aí da operação? Não, foi bom. Ele foi já direto. Já ninguém já falou mais nada. é. Foi, bem. A tem que errar, porque o cara vê que é a possibilidade do cara acender, vamos destruir, é, né? É verdade. É isso aí. Não é? é tem, Você quando tem foi isso. sucesso, vamos destruir o agora, Ratinho? esse cara é muito bom, o Tarcísio. É. Ele foi um ótimo ministro. Verdade. Muito bom. Espero que seja um bom governador em São Paulo. E bateu o filho, ele tá mandando muito bem, eu vi sobre o negócio que ele falou sobre as escolas cívico-militares, foi muito bem. Não, e hoje... Eu, eu... Porque o PT cortou, não quer mais. Tá. Aí ele falou, nós vamos triplicar agora no Estado. Fala, é... Não então beleza. Beleza é uma bobagem, é. Esse, esse, é. até eu queria. Ter, falei até na televisão, falei, presidente Lula, isso é uma bobagem, ficar. retaliando né? militar, ela ensina o menino a ser educado. Porra. cara, bate em professor. Hierarquia. Uh -huh. Não bateu ainda aqui. Que é que isso nós aprendemos. É isso. Uh -huh. é, isso uh -huh. é só o controle. Luta não tem nada respeito, de, é. Ninguém ensina política lá. Não. não é porque, é assim, tem uma discussão que eu vi na internet que eu achei boa pra caramba sobre é, o que está que acontecendo com essa geração é que os pais Inverteram os lugares hoje quem manda na casa e tem a preferência do lugar no nosso tempo o pai ai, mãe. a primeira carne vai para quem o pai vai para topo da não o chefe é, da hoje não hoje vai para o menor é. ai o melhor bifinho é para os neném. adolescentes é que manda na casa né? quem tem filho adolescente, claro. adolescente manda e desmanda e aí se você não fizer o é. que ele quer? Inversão da hierarquia. É verdade. É. E aí eles ficam mimada, mimadinhos. Mimadinhos. Tudo no, no telinha. No telinha, Tudo porque no telinha. entendeu bola? É, mas é verdade. Mas mano. não, tem que chegar e falar não, aqui quem manda nessa porra e tu fica na tua aí. É verdade, é verdade. Impor a a, a, a hierarquia, a hierarquia. É. e a escola cívico-militar é. ela ensina os caras que não aprendem mais isso é. em casa. Mas a esquerda, aquela uma sei, esquerda. Uma turma não quer isso. Mas né? a esquerda mais filosófica uhum. existe na cabeça dela. Eu estou falando não, esquerda, esquerda. Sim, né? sim, não, sim. Não, não estou falando de Aldo Rebelo, que é um homem inteligentíssimo. Esse cara é o cara mais inteligente do Brasil, viu? É o político mais inteligente do Aldo, Aldo Rebelo Aldo Rebelo. Aldo Rebelo. É, o cara mais, é o político mais inteligente do Brasil, indiscutivelmente. Porque é um camarada que é da esquerda, mas é de uma esquerda sábia. Não é essa esquerda burra que fica falando Ah, não, tem que acabar com a direita E fica usando o iPhone, porra Aí é foda, né? É ratinha, é... Ratinha, é, ratinha Sabe, esse aí que tá errado Então eu acho que a esquerda A esquerda lá do, do Antônio Granz Ele quer destruir a família, quer destruir a igreja Quer que o Estado mande em tudo é Essa é a cabeça deles Que não vai conseguir isso no não Brasil vai, nunca não vai. não vai conseguir porque a família aqui é muito forte é, né? Muito Graças forte. a Deus, pô. Puta é, que é, parei é muito forte. É, mas tem que ficar ligado Eu aí. Eu falei pro é. Lula que é o Bolsavó. Bolsa avó? Bolsa -avó. Que que é, que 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 é, que é o O que, que é isso, porra? Pra bolsa, e direto pra avó. Porque o que, que a molecada, a meninada, tá indo? Eles vão lá na balada, uhum. nheque, nheque, Sim. Sim. nasce o bebê, a avó que cuida. Bolsa avó. Certo? Não passa pela mãe. faz direto pra avó, que é a avó que vai cuidar. A avó que se lasca. Né? É a avó que pode a prestar atenção. Isso, Isso é verdade. É de avó cuidando de menino pequeno, ele não é brincadeira, não. Porque a avó não vai abandonar o neto. Bolsa avó, dá direto pra avó. Não boa é ideia, Rádio. Bolsa avó, verdade. você acha que seu filho quer vir a presidente na próxima? Isso que eu ia perguntar. Hum, se ele quiser ser presidente, eu você, acha, eu, você acha de boa? Eu sempre falei para os três filhos: faça o que vocês quiserem. O que vocês fizerem, se estiver dentro da lei, for coisa direita, eu vou apoiar. Se ele falar, eu sou candidato a presidente da República, eu sou o primeiro a pedir voto. É comigo mesmo, eu vou pedir voto, porque eu sei o que trabalho Ele, que ele dele... foi inclusive melhor do que eu imaginava. Ele foi melhor, está é te mesmo, surpreendendo. Tá uma... surpreendendo. Você imaginava que ia ser? É? Ele tocou a minha empresa sozinho, eu achei. Que, ah, é uma empresinha assim, o governo é mais difícil. Não, ele foi melhor como governador que ele da minha empresa. Caralho, ele É muito bom, muito bom. Puxou a você de querer cuidar da galera? De tino comercial, de. Eu acho que eu, eu acho que ele puxou a mãe dele, é organizado. Uhum. Ele não faz nada sem planejar. Eu sou meio louco, meio doido Eu não sei você eu é mais desorganizadão. Totalmente desorganizado. Quem controla aqui, quem cuida aqui é aquela que está ali, Ela cuida aqui. Tadinha a cara Ela, ela fica triste. Ela, ela cuida. Ela cuida, uhum. cuida é igual a avó aqui. Não, então eu não sou organizado. Eu sei ganhar dinheiro, eu sei vender. Isso, isso eu sei Você sabe muito, muito bem. bem. Eu sei vender, eu sei ganhar dinheiro, mas eu não sei cuidar dele. Tá. Então alguém tem que cuidar pra mim, tem que cuidar do meu negócio, porque eu não sei cuidar. E teu filho que cuida? Ele que cuidar. É, não, agora é hoje. Hoje em o filho, dia não. Hoje é o Gabriel. O palmeirense. Filho. O Palmeirense, o Gabriel. Tá. O, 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 o Juninho é governador, ele não se mete lá. Ele não vai lá na, na minha empresa eu proibir ele entrar lá. E eu também não vou no governo. Tem um se mete Sim, lá. entendi, entendi. Você também um. Se não se mete na área não, do outro. Não. Você nunca foi no palácio? Não fui uma vez. Jantar, bater fui um almoçar pão. com ele vamos saber o que queria que eu visse uma propaganda que ele ia lançar para que que você acha fala ah, bonito, tá ruim ó tá muito poluída e essas opiniões eu dou. entendi de resto, eu não dá pitaco. Não. agora não. imagina um cara que tem um tênis cagado pintado e tem um filho governador hoje não mas, mas Foda, né? uhum. ele saiu de sétimo lugar de, da educação do Paraná ele quando ele pegou era sétimo lugar hoje é primeiro no Brasil a melhor educação Caralho. do Brasil é o Paraná e agora ele fez ontem ele assinou um decreto que toda a escola que continuar mantendo o nível, o, o nível o, todo professor ganha 3 mil a mais. Todo, toda merendeira ganha 3 mil a mais. mais dinheiro, a escola. A mais. A não escola pode, baixar o a não escola pode baixar o nível. Não pode baixar o nível. Entendi. Quem se manter, ganha. Um puta que, que do lugar. caralho. Então, que, que é um negócio sensacional. Sensacional. O Porto de, Paranaguá, o Porto de Paranaguá, ontem também. Tinha, é, o Porto Paraguai recebe 150, 150 containers. Containers? contêineres que fala? Ma por container. Dia. por dia. não é pouco, contêiner é muito mais navio. do que isso. Não, é 150 contêineres por dia, só acho isso? Que carregava o navio, é. só isso? Eu acho que, eu é. que é mil contêineres. Eu, eu, eu sei que ele, ele tirou de 150, é. passou, ou 150 mil, sei para 900. Ele... Caralho, Quase... o porto lá é seis vezes maior do que quando ele pegou. E o porto é, seis do é o isso. melhor porto do Brasil. Isso, então sim. a educação é o melhor, porto é o melhor. É a melhor polícia. É o maior salário do Brasil. O maior salário mínimo do Brasil é o Paraná. Caralho. Então eu acho que você vai fazer um baita no Porra. Um e é eu tô... que o um Paraná é um Brasil à parte, né? Vamos combinar. É mais fácil de lidar com o Paraná, eu acho. Por quê, Ratinho? Mais Porque fácil. é um estado assim, colonizado por europeu. Ali não, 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 não se tem muita favela no Paraná. Paraná não tem muita favela. Maringá, por exemplo, é uma cidade que Maringá não tem é bem planejada. Maringá é isso, acho maravilhoso. Acho isso. Puta cidade. Não, e, e, e assim, modéstia parte, assim, na minha análise, os, os, os crazy do Brasil de bater o porrete na mesa, vamos lá, Sérgio Moro, Paraná. É. Os caras, os, cara, os cara, o Sargento Faú, Faú Paraná. É. Olha Ratinho. É os são caras os mais, mais, os lock. São os caras mais contundentes mesmo, mas. A gente, quando atravessa, ah, tem um riozinho lá que de, faz a divisa, né? A gente quando atravessa o rio Atuba, a gente vem pra, pra matar ou <laughs> pra morrer. É o Rio Atuba. Sei. É o Rio Curitibano. É, e porque. Porque, eu, ver... o porque quem for a Curitiba vai perceber assim. É uma cidade que não parece que você tá no Brasil. Não. E, não. Se você é achar um papel na rua de Curitiba, eu dou de presente. Eu, eu pago uma grana não sei. Um papel jogado um papel. no lixo. Não tem. Não tem. Pode olhar na, na calçada, porque o, o curitibano, isso foi o Jaime Lerner que fez, viu? O Jaime Lerner. O ex-governador Jaime Lerner. Ex uhum. Ele que ensinou, ele fez um trabalho que o curitibano não pode jogar papel na rua, nem né? papel de bala, nada. Então, lá, no, o curitibano e o paranaense, agora o paranaense, ele pega o papel, está chupando uma bala, ele não joga o papel, ele coloca no bolso e vai achar um, um lixo. E se você é de fora, e você jogar, ele pega. Ele o pega e põe no lixo. E põe no lixo. Até tinha uma propaganda que o Osmar, que era Osmar do basquete, fazia? Osmar Schmidt. Ele fazia Schmidt. Assim. Osmar. Oscar. Oscar. Oscar Schmidt. Oscar Oscar, Oscar Schmidt. Essa é a idade. Então, uma propaganda é. genial. Ele sentado num banco junto com o velhinho e ele pega, pega chupa uma bala assim e joga o, o papel no cesto. no cesto e cai fora do cesto. Daí o velhinho olha para ele e fala assim: o senhor não é daqui, né? Caralho, <laughs> velho, demais, meu. Puta sacada, hein? Uhum. É, é atrás dos ônibus, também é criado pelo Germiral. Então, tudo que o cara fez, ele, tem que, ele, ele não fica. Presta atenção, eu falo assim: era umas placona. Vai devagar, sua anta. Ele xingava Você o cara. Fingir, por, por, por por educou, e educou. Você tem vontade de ser presidente, Radinho? Eu queria ser rei. Rei? É. é. <laughs> ah, ah, ah. Rei manda, o presidente não manda, rei manda, rei manda pra caralho Mas, é. o, o, o presidente do Brasil é o todo mundo tem medo daquele careca lá do outro. Xandão, Sim, Xandão, Xandão, Xandão. O presidente não é o Lula? Ué. Mas todo mundo tem medo de Xandão. É. Agora o rei. Rei Xandão. Meu Charles. Da pessoa eu dar uhum. embora todo mundo. Não, agora eu que mando essa porra aqui. Cara, já vai, é verdade, vai... o rei. Aí ó, ia ser. O rei ratinho. Ah, porra, pelo amor de Deus. esse é bom demais. É. <laughs> de aqui organizar a bagaça? Não, eu ia organizar. Você ia. ia. Qual organizar. a primeira coisa que o rei ratinho ia decretar para o Brasil? Ah, nós ia. Tramar no, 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 no cacete para prender todo mundo que está aprontando. Boa. Mas, mas, mas fazer igual. O, o, já leram sobre o novo governador, novo presidente do El Salvador? Não. não Ele lia. fez uma penitenciária de 200 mil lugares e está enchendo, está lotando a penitenciária. E foda-se. Foda Acabou o índice, de... diminuiu o absurdo. Os... Né? Não tem mais crime lá. Eles, eu, aí a ONU foi lá, o Congresso de falou, Deus não entra aqui não. Quando estava todo mundo morrendo, vocês não vieram. Aqui vocês não vão mandar, não. E o cara tem 39 anos. Caralho. Moleque. Porra. E brabo com a onça. <laughs> tá Fez uma puta penitenciária do tamanho do Maracanã. É verdade. Verdade, fez uma... certo, tá é é isso que eu não entendo aqui no Brasil. Aqui, o juiz solta porque não tem lugar a cadeia. É, Constrói é. cadeia, caralho. O, a... Aqui, a... É que nem que um Não dá voto, tal juiz, carinho. tem um tal de juiz como solta. Se cadeia, não dá voto. Mas chama aqui o juiz é. que libera. Tem o um juiz. Constrói hospital. Tem é o juiz de custódia. É. Juiz de custódia. O juiz de custódia da tua casa te libera. Porque não tem vaga no sistema. É isso mesmo. Eles alegam que o Brasil não tem vaga. Esse é o papo. É, é, é o papo, ó. O cara deu uma facada, pô. mas Outro matou cinco com tiro. Melhor deixar o de cinco. Ele... Você viu esses caras que morreram aqui na, na no Guarujá? Hum, Sim. Os sete que ação. morreram na, na primeira paulada, os sete morreram, né? Os sete sozinhos tinham cento e setenta condenações. É bobagem. Não, é, mas tudo Santo pra Globo, tudo Santinho. Oh, Criança Esperança lá, pessoal. Tudo Tranquilo. Santo. Se preocuparam com isso, né? É, Então. Ficaram batendo em cima disso, como se todo mundo fosse lá, santinho. É, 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 é o Brasil precisa não, resolver vamos, o problema da violência, aí você é para... fala Não, lógico. Então, óbvio, quer liberar óbvio. maconha aí, então vai ser, vai ser show de bola, vai ficar legal. É, tem, tem, <laughs> o Monarca não fuma maconha no programa. Porra, fuma, come com farinha. É, como não eu não sei se fuma. ele fuma mais não, faz não tempo. não sei se fuma, se até você é. ficou Não, passei mal. Você fuma maconha? Eu não. não. De rebarba. O cara Você fuma. já fumou maconha? Uma vez. E como é que você fez? Triste. É. Eu pensei que tinha matado minha família toda. É. Tão triste que eu fiquei. <laughs> eu nunca mais por isso essa porra na boca. Me, me encheu o saco pra fumar. Um não rapaz, quero, fumo. Um que Dei com dois isso. tragos, eu tava numa festa. Era um churrasco. Do churrasco vira um velório. O Zé Pretinho que trabalha comigo faz 20 anos. Aí nós fomos pescar no Pantanal. E daí... Ele deram maconha para ele, ele fumou maconha. Vou experimentar. Nunca tinha fumado. Uhum. cigarro normal. Fumou maconha, aí foi na, na ponta da chalana, querendo falar: vou voar! Ô, ô, ô. Caralho, velho. Vai... Eu queria voar. Começou a fazer assim. Cou... Aí seguramos. Seguramos a barra. Vamos em... amarrar eu... ele. Eu fiquei ninguém numa... ninguém eu... Segurava, né? eu fiquei numa tristeza. Amarramos velho. ele. <laughs> Amarramos, até amanhã cedo ele acorda com essa é. porra Amarramos, deixamos ele amarrado Caraca. Eu chorando a <laughs> chuva bater Amarrado Não, não solta não Eu sentei num canto, parecia que eu tava num velório Tão triste que eu fiquei Eu nunca fumei nem cigarro Não, eu falei não nunca mais quero... Mas eu não sei se a maconha faz tanto mal igual a turma fala. Né? Eu acho que não é mal que é... ele vai para outras coisas. É, né? é que, assim, dizem que é a porta de entrada, é, né? É, é as exatamente. Outras. Mas o cigarro também é, a cachaça também é. Cara, hum, ah, é. eu acho que a cachaça faz mal. Faz é, é pior que a maconha, pô. Eu acho que você fica mais louco. fica mais louco o o cachaça. cachaça? Ah, cachaça, porque eu... As eu, eu, por exemplo, que... quando eu tomo... Nossas épocas boas, por fazer isso. Não, mas, mas veja bem, pô, mano. a gente dá risada. Eu, eu, você, eu, dá, é, eu é, e você é. nascimento alegre, né? Pra caramba Pra caralho. E Dá risada. Aproveita da gente. Brinca, gente fica é. brinca. Agora tem cara que fica nervoso. Sim. É. Quer bater na quer mulher? Bater, é. Quer bater nos outros. Quer é. matar? Quer ficar... é, que eu... Vira eu, fico, eu fico alegre e fico rico. E tem uns que, que, que bebem. Tem uns que bebem e de pegar na pistola do amigo. Já percebeu isso? tem não, uns, uns assim quer pegar na pistola? É, tem uns que vêm, eu conheço alguns que a gente conhece também, não vou citar nome. Cita nome. Não, não vou citar. Ficava bebendo e vinha e ficava assim, ó. Sabe, é, patolando é aí dançava com a bundinha já no banco. Ah, tinha tinha gente, isso. Soltar, revela, soltar, revela, revela, revela. Quer soltar a rabiola. Quer soltar. É, mas tem um bêbado que fica mais. Fica mais. Fica é, mais. mais nossa, você os tá os bonito. O bêbado bravo, conheço vários. Bravo. Bravo bravo, mesmo, bravo bravo Bravo, bravo de bastante. brigar. Vivo bolinha tinha uma bolinha festa, não bolinha, numa festa. Aquele bolinha que trabalhava com vocês? Diretor, nossa. É. Mas ele já era chato naturalmente dele. Não, mas... mas ele bêbado, você não tá ligado. Você é mais nossa, chato que aquilo. O, o Marcola se caga com ele. ele. Nunca me esqueci, em Mogi num puto hotel, puta festa, tesão. Daí a pouco eu olho no meio da pista, bicho. Ele tá com as pernas abertas, assim, ó, um compasso aberto, para não cair. Ele arrancou o cinto, ele tava dando cintada nos negros no meio da pista. Raul, <laughs> rau, que rau, isso, cara? Eu saí correndo, o esse Bolinha, você tá louco? É, filha das putas, e mandando cintada na turma, velho. Eu falei, mano, os caras vão matar ele na porrada. É, bicho. tem uns caras que ficam muito falei, crazy. Irmão, pelo amor de Deus, cara. O Boinha fica muito louco. Eu, eu, vi, eu, dou risada, eu dou risada. Eu também. Eu fico alega, alegrão. Feliz, rico dou... pra caralho. Isso, pago bebida pros amigos. Isso. A minha mulher uma vez correu atrás de mim com uma faca. <laughs> não. Por quê, cara? Porque eu fiquei tão bêbado. Fiquei tão bêbado. E ela, eu entrei em casa. ela achou um absurdo eu ter vindo lá do parque onde eu tava bebendo, hum. dirigindo. Caralho. E ela foi me dar bronca. E eu dei um de valente pra ela. Ah, o seu valentão? Aí ela deixou. Arrancou minha roupa, meteu o cinto em mim. Meteu o cinto em Daí <laughs> <Sentado>. Nem... <laughs> ela catou a faquinha de cozinha. Falou assim: é o valente. Eu saí pelado correndo. Eu morava no condomínio. Falei, pelado, sete horas da noite. <risos> Caralho, <risos> irmão. E ela atrai com a faca. A faca. <laughs> Lógico. Seus vizinhos olhando isso... Vizinhos, hum, do hoje você tava é. fudido, né? Na, hã? Hoje você tava no Léo Dias fácil. Ah, ah, vizinho já com celular. Ah, olha o ratinho. Ah, oh, sim, Mulher sim, corre sim, sim. atrás de ratinho. Tá, verdade, com verdade. faca. Ela fala que é mentira, mas eu tenho certeza que ela tá com faca na mão. Mas pra ela dar uma acarmada, que, que cartãozinho. De ela meteu água em mim, cara. É mesmo? Meteu mangueira d'água em mim. E não, como rapaz, é braba, irmão? Não, cão, eu casei oh. com o capeta. Não casou, não, sua esposa é fofa. Não, não, de verdade. Ela é muito não, fofa. Ela é muito bonita. E não, ela é, fofa. é a Juma do Pantanal. A eu Juma. Casei, só casei com a Onça. Vira Onça, é. Caraca. Não, ela, ela é muito gente boa, tua esposa. Não, ela é gente boa pros outros. Pra mim é o cão. É mesmo. Brava é. pra cacete. Deus me livre. Eu falo bom dia, ela fala bom dia por quê? É, tá assim é, nesse quantos nível? Quantos anos de casado, irmão? 44. É por isso. Eu tô arrependendo. Até o cara perguntou pra mim, você gosta de ser a favor do casamento? Ele falou, eu, eu, falou, casado, falou, eu falei, não, eu sou conta. Falei, como? Você casou com 44 anos? Falei, se eu fosse a favor, você já casou um monte de vez. <laughs> é é verdade. Ele só erra uma vez, é uma vez só. <risos> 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 Mas não vive sem, não mete essa. Não, verdade, ficou lá esses dias nos Estados Unidos um tempo, quase que eu fui lá atrás dela. Então... É mesmo, eu não aguento não ficar sem briga. <risos> <risos> mas é meio isso, né? Ah, meu parceiro, Vicia, mano. né? V a, ah, eu a sou esposa. viciado da minha mulher. É louco eu isso. sou viciado dela. Eu sou viciado. Não. Que é, bom. É mas, o amor, é, né? Se falar que, é, que ela é boazinha, mentira, minha. Mas isso não é, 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 é o amor que ela sente por você em cuidar de você? Vou dar uma facada? da facada é amor. Chegar num nível que, de repente. Ela falou que não tava com faca. Eu tenho a impressão que eu via faca, porque eu estava mesmo. Então eu não, não tenho tanta certeza assim. Eu tô mais com Mas você. Porque ela correu atrás de mim e correu. Correu. Eu pelado. É. Se a no meio do condomínio. Mostrar, né? Com aquele biloquinho, é, aquela pô, biloquinha. Se pelo fizesse barulho, né? Mó <laughs> <laughs> pistolinha. É, mas pela ela tinha que dar um dígito pra ela. É verdade. Se tivesse um dígito pra ela. Hã? O Digio, o cartão um Digio. Banco? Não, eu vou fazer um cartão. Mas então, você eu dá pra ela não, não, não é? demais. Vamos lá, é? Eu Vou baixar não. o app aí no seu celular, Pô, O Digio tio. é sensacional, rapaziada. É o melhor banco digital que tem no mundo. Exatamente. Tem pra ninguém. Ó, é um cartão de crédito. Sabe quando, tem, quando você paga de anuidade o um cartão de crédito? Nada. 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 Sem nada. anuidade. Cartão internacional. O presta atenção. Sem taxa. Programas de pontos livelo. Sim. sim. Então, Contactless, é que é a aproximação. É a aproximação. Você põe o um cartão no celular. Cartão virtual. E ainda você tem cashback. Olha que coisa boa. Desconto em site parceiro. Eu, chega. Me conhecer, é bom demais. Ti, de boa, é, bom é uma demais. conta digital e crédito descomplicado para você. Tem até o saque-aniversário. E eu sei como você se dá bem com o saque-aniversário FGTS. Sabe aquele saque-aniversário que você pode fazer? Quando, quando acabou... Do vendendo, fundo de garantia. É porque às vezes o aniversário é em dezembro, em alta temporada. Sim. Aí você fala, se eu viajar em setembro, eu tenho 30% de desconto. Então eu vou pegar antes. Pego antes, boa. viajo mais barato e dá, dá louco pra você. Boa. Olha meu aí. Cara, é uma boa, eu não tinha pensado e nisso. E você indica teus amigos, eles vão fazer o... Vão baixar o aplicativo, fazer o cartão. Mas então Primeira se eu fizer compra, lá no meu programa, programa quanto é que eu ganho? Eu fizer uma propaganda dessa cada, cada amigo que você indicar... <laughs> E se amigo. ele usar o cartão, primeira vez, você ganha 50. De crédito da, 50? na tua fatura. 50 é, ah, tá. na conta? É. Na sua fatura. Na sua fatura. Você ganha 50. Na fatura, papai. Olha que gênio que é o Dijo. Se você uma favela lá, você vai ver a conta dele. Vai ter que 50. Então vai lá. Dijo é demais. Banco, banco Dijo. Dijo. Tá. Meu irmão, vai no celular, abre a conta. É rápido, fácil, é, prático. A gente fácil, tá Não pode falar favela. É comunidade. Não, favela. Não, mas não. Acho que a comunidade ah, agora... é mais bonito que não, favela. Não, né? não é questão de ser bonito ou feio. É questão de você ter que se expressar de uma forma que você vai na favela, o cara fala favela. Mas eu entendo quando fala não é... com comunidade. Se o cara quer falar comunidade, falamos comunidade. Muito bem. bem. Tá, aí certo? tá certo? Fala do jeito que dá pra falar. Não é? Muito então bem. é isso aí. Banco Dijo pra você, QR Code na tela, link Baixe na o descrição Baixa aplicativo ó. Baixa aí no seu celular. Hã? Você fala um negócio de todos? Eu só falo, meu amor, me dá um todes. Não existe Eu tomo dois. uma bobagem. Não existe. A liga portuguesa é tão complicado Não complicada, existe, é. Pelos imbecis que querem complicar mais ainda, todos. Fala quem quer, quer falar todes, fala. Fala, exatamente isso. Entendeu, meu irmão? É, quer é, falar é. favela, fala. É. Eu sou a favor. Esse dias eu apanhei, porque eu falei. Vamos falar. Eu falei igual aquele baile da. Aquela parada gay. Sei, porque tem na Paulista. Tem na Paulista. O povo não entendeu. Eu falei que aquela parada gay tem que ser lá no. no eu não sou contra a parada, eu não posso fazer do que onde quiser. Você é contra o lugar que ela é local, feita. o lugar, porque tem lá feita. tem 12 hospitais, Trava cara. Tudo, tem é clínica. Feita. Faz ali no. Eu não não foi. Muito não importante. foi feito aquele sambódromo pra fazer essas coisas? Foi. Faz foi. O Era uma boa, um bom espaço ah, mesmo. Mas andar no cabo diminui a quantidade de gato. Viado de uhum. um dia primeiro, Viado dois, outro dia. Divide. divide. não, É verdade, seja, já uma tia ideia Você é boiado um ou viado dois? Eu sou viado dois. Então vamos ser é amanhã. Mas eu não. Sou, não. Mas não vai hoje. Não. não, eu acho que dá pra fazer ali assim com todo mundo. Tem plateia, tem. Pô, tá. Que bancada. Fica vai, legal mesmo, uma boa ideia. Eu, ideia. Tach, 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 eu acho não hora. Tach, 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 você cara. falou oh, a Paulista, uma... você você travar a Paulista é Você tá trava foda. a Paulista, é gente? A Paulista tem 12 hospitais ali, clínicas, um monte de clínicas. Esse mesmo eu machuquei o dedo. Se eu tivesse. Se fosse um dia de, de, de pedra, que eu não ia chegar na clínica Não ia chegar. Não, não chega. é, é, uma, é uma... Como é que eu posso dizer? Você tá fazendo uma análise não, lógica. e aí, daí, aí, aí um monte de, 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 de LBTG, mais, cacete, cacete, cacete não, sei, não sei nem falar direito. Também não. E, e começaram a meter o pau em mim, porque eu falei, só conta a parada. Isso é conta Não nada, é contra a parada. Só, não, mas é, mas é uma boa ideia mesmo, fazendo sambora. sambora faz Tem um tudo. espaço, né? Foi Gasto o dinheiro do povo para fazer isso. É simplesmente para não travar isso. paulista. Só Exatamente. Isso. Ele não é contra. É eu, assim, eu acho que, que é, acontece na paulista uma tradição, porque já tá sei lá, acho que 25 anos, né? A parada guerreira. Muda! Aí. A tradição muda. Não, eu acho que seria mais interessante fazer e, e fazer tipo uma escola de samba, ficar mais, uhum. mais. Como é mais que eu posso gente dizer? Participando ainda. Não, pode fazer carro alegórico, você pode fazer ah, a coisa mais bonita para o mundo, fazer mais um espetáculo. Mais porque eu ali, acho, eu... não há é. uma ideia, não, ser é inteligente. Mas lá tem, lá tem banheiro, porque ali Vem tem Tem banheiro ali na frente. É fama, verdade. É livro, no outro é... dia ninguém é... aguenta o fedor verdade. Tem Tem uma mais infraestrutura mesmo. Você claro, tem razão. É que eu... Daí me xingaram. O povo, xinga Quer ver um Ficou outro bravo. lugar que pode fazer também, que cabe gente pra caramba? O próprio Autódromo de Interlagos também. Fica lá. Gigante. Da... É. gigante. Gigante. Fica lá parado, aquele monte de concreto lá. Vamos fazer as coisas lá, pô. É bom também. É uma boa é, ideia, é, Mas tem muita é. festa já, né, no Autódromo? Dá pra fazer lá tranquilo. Já tem festa lá? Tem Lula pra Luzer lá, Lula, Lula. Lula é lá Lula um, Lula um monte Lula de festa, Lula, Lula, festa é lá, lé. Lé. Faz lá mais um lá, Eu acho Porquê, que A Trek Boa foi lá. E é, muita é porque festa. é uma tradição, né? Sai da tradição. Vamos melhorar. É, mas... eu, acho, eu acho... É isso aí. Melhorar. Fazer o evento Você ficar pode... maior. Eu, é maior. Eu acho uma lá, lá, boa no... ideia. Interlagos, eu não tinha pensado em Verdade. Interlagos, mas é um lugar gigante, também, pô, gigante. Pô, não gigante, cabe, cabe. Cabe muita, cabe, muita cabe gente ali. Mundo. Cabe uma cidade dentro é. de Interlagos. Gigante. Ô, oh, vamos pescar, vai. Eu vou no Pantanal. Vou no dia 27 de Vai setembro. agora? Vou. Ah, não dá. Mas, mas tu é pescador bom ou é pescador lorota? Ah... Hoje não está pegando mais peixe não uhum. eu peço, pegava antigamente, né? Ele pegava piranha. Ainda pega uma piranha. Na pega piranha, uma piranha e outra. Pega, uma piranha eu, eu eu a solto, linha. né? Eu não trago peixe. Sim, sim. Eu não, o gostoso é soltar, mas a piranha come a linha, porra. Ah, mas você já pegou piranha, não é bom pegar piranha? Eu já peguei piranha. Então, é bom. não é dessa que eu tô falando. Estou falando de piranha de rio. O peixe. Piranha de, peixe. de rio. Então, eu pego bastante piranha. Eu pego uhum. pintado, pego e solto. Eu não pega como antigamente, mas. É... Quando, aonde eu vou no Pantanal, tem uma corredeira, é por isso que eu vou lá. Tem uma corredeira que eu coloco, coloco. O colete. O colete. Dá uns 22 quilômetros, pai? Dá uns 22 quilômetros. Lá em cima, eu coloco o sanfoneiro, que tem um o sanfoneiro, uhum. ó, o Bruninho. Eu coloco o, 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 o sanfoneiro, dois caboclos com violão, eles vêm tocando. Um feliz, hein? Puta e eles merda. vêm no barco. E nós ficamos indo embora. Na chalana. Na Xalana. 22 quilômetros. E é, e é tudo pela correnteza você vê o pé, você vê o jacaré passando embaixo Puta é cara. uma delícia, é a água bom. morna a água é morna, aí a gente para do, debaixo de uma árvore, faz churrasco e continua a É uma delícia. Puta, uma coisa como como que você capistão. acaba comigo é quando você faz as receitas no teu Instagram. Véio. Eu sou bom Puta, Você é bom, hein? Faz umas comidas... Você eu manda eu bem. Você fazendo, eu manda, porque o que foi? Comida de pescador. Puta, que delícia. Eu faço comida de pescador. Você faz é umas coisas ali... Comida é falo, sal. Caralho, você acertou no sal, você acertou a comida. Isso é verdade. Puta, Também. Então é, você vai pescar, é música, comida boa. É comida boa, é. cerveja... Eu tomo né, Estou pensando em maio. É, Vamos, não tomo, Maio? Não você pode ir mais de muita novo? Eu penso é que eu tomo cachaça. Eu não sou tomador de cachaça. Eu, tenho, eu ganho muita cachaça, mas eu não tomo. Tá. Eu, na verdade, é eu tomo sou cerveja. E é. vinho também não gosto. Agora eu estou tomando, porque. Sou que nem criança, me dá na mão, coloco na boca. Né? Mas eu gosto mesmo de tomar cerveja. Entendi. Cerveja é, se toma de golada, né, bicho? É bom. Vinho você tem que ficar. Não, aqui, aqui, ó. Ah, o que? O que? Carro, Zé Vinho. Ah, não, não. Que ainda Esse tem um jeito de segurar. É ah, seu. É ter uma frutose que tem. É, o aroma madeirado. É. É. Notas de caramelo, sabe? baunilha ah, e. Ah, cara, toma aqui para pra ficar bem louco. Ah, né? é o G -g -g sabor de notas de gravatas de gerdelinho. Ah, é, é. tudo aí. É, que é, o sabor da terra, nada. a uva, pega o sabor da terra. O terroir. Come terra, então, caraca. Porra. Pega uma colherada de terra e come. É isso. Não cerveja, não. E eu não tenho. Eu gosto. Da cerveja. Eu gosto de toda cerveja, cerveja É. Qualquer uma serve. Pra mim não tem. Ah, esse é melhor. Não é nada. É tudo vou igual. mandar pra você a cerveja do filho do Vicentão, que tem uma cervejaria. Então manda. Ele tem uma cervejaria. Oh, manda o Vicentão, manda Se lá. Se eu fui, mandar pra você da eu pescar, tô pensando eu em, em maio com, com bola lá pro Pantanal. Bora? Com, com você. Sim, eu nunca, você. Eu, vou... eu, nunca vou... eu fui pro Pantanal passear. Ah, não, ele buscar. não sabe o que é bom, ele não ah, sabe o que é, que é nunca bom. grátis. Você levanta de manhã. É bom pra caralho. Você levanta de manhã, vai dar uma pescadinha até as 11h30. Pega a só. voadeira, pega, pega voadeira. a voadeira, com o um piloteiro que põe a isca pra você, não põe tá a é. isca mas Ah, põe a isca. Põe pra põe nós. Vai eu e eu tô. Eu, eu Tonho e mais uhum. um piloteiro. E aí pescamos, pescamos até as 11h30, aí a gente volta. Se você pegou algum peixe, peixe que você possa trazer, que você guardou. Você guarda, você traz pra fritar ali uhum. na hora Legal. pra você comer. Legal. Aí você come tomando cerveja. Aí dorme. Você tem que dormir. É. Dorme até as. 5 horas da tarde, aí uma descansadinha e, e o o tá subindo é. aquele motorzinho né, que maravilhoso, tá, que delícia. lá na Joyce, lá na Joyce, vamos na Joyce. Daí, daí eu pego, daí ela pegando um, dá mais uma pescadinha até aí começa a juntar muito morcego, nós voltamos. Sete olhadores começa a passar morcego. Aí enche o saco. Aí, o tá o certo. Certo. aí nós voltamos. Porque de da chalana uma... não tem pernil longo, não tem morcego. Não, aí o churrascão rola. O cholo... Aí, musicão sertaneja, churrascão. Ih, delícia, é bombaio e Boa. cerveja. E fala mal do vida dos outros. E ah, não, tem Eu, não, mano, tem celular, não tem celular. Não tem celular, não tem internet. É, Isso claro, é a melhor coisa do mundo. Ó, a Isso... melhor coisa que inventaram quando podcast é que você pode falar mal das pode, pessoas. Pode, pode. Em quem você quiser. Bem ruim. É. Fala bem, pai da linha, bom, eu não sei engraça, você fala mal. Fala mal, Gostou faz parte. Falar... Porque todo mundo fala mal de todo mundo. Todo mundo fala, fala mal de mim. Fala. Então eu falo mal de todo mundo também. É. Você fez mais amigo ou mais inimigo com esse teu jeitão, Ratinho? Eu acho que eu fiz mais amigo. Que bom. mais amigo. Porque a minha, a minha maldade não é séria. Eu não pego raiva, é rancor de ninguém. É zoeira. Se você perguntar se eu tenho algum inimigo, não tem nenhum. Que bom, cara. Que, que eu po... saiba. Coisa eu boa. Não, coisa boa. E se tiver um, não se tiver das políticas. Que cura, eu saiba tem. também. É <laughs> algum, algum, algum Lazarenta. É algum Lazarenta. E demais, demais, cara. Baladeiro. Que baladeiro. Baladeiro. Eu? É. Já sou foi baladeiro? Nunca foi baladeiro? baladeiro. baladeiro. É. Não foi. Naquela época vocês mostraram aquela fotografia. O Camilleira lá. O Não Chato pra cacete. É mesmo. Lançador. Era bom. Era bom aquele. Forrozeiro? Era forrozeiro. Eu Aí falava pra, eu no, lá em Curitiba de um, um, um bar, chamava. Baile? Baile do Pato. O cara. Ele assava os patos, a meia-noite, e à meia -noite, ia um pato em cada mesa. E o Atum ia lá pra dançar. Eu ia toda vez e falava pra minha mulher que ia fazer reportagem. Ia dançar e comer, comer pato e comer outra coisa, não? Outra coisa, não, comum, não comia. Eu... Não, eu, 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 não, eu, Curitiba. Pô, a gente fazer aquela festa fantasia espetacular. em é. Curitiba. Curitiba é foda. Era um baile do, eu não vou... baile do Curitiba, Tito, do cu... Tuto, cu... Tuto, Tito, sei lá que diabo, não sei, Tuca, não, não lembro, sei. mas que puta festa eu, lá em Curitiba. Lá, eu lembro festa. eu gosto de bailão, Pá. bailão que o povo sabe dançar. Pá. hoje o homem vai no baile já vai direto na bebida. Vai. Pô, vai ganhar uma menina. No nosso tempo, nós temos nós ia atrás Como de conversar. Vem é? mulher. É. Como é que era o teu approach? Eu, eu tô já, chegada. Eu engraçadinho. Eu entendi. Boazadão. É é é. Bonzinho, mais é. fácil, tá lindo. Louco pra comer, mas não É foda isso, né? É uma Porque arte. No, no meu tempo, no, no, no meu tempo, 1980, por 80 pra baixo, eu casei em 81, então. Exemplo, pra anos pra 70 ali, vai. É. Meio dos anos 70. Aí, tempo, não tinha mulherada. Não tinha negócio de mulherada. Não, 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 não. hoje não, mas não. Tá Hoje tá demais, né? Ah, tinha que, tinha que tinha que batalhar. Não, batalhar. É, aí, você pegar uma na zona só. Na, na, zona? na, <laughs> zona. É. na zona, não tinha. E aí não tinha dinheiro pra ir na zona. As mulheres é da zona não faz de graça. <laughs> A primeira vez que eu, eu, vou zona, eu, eu vou abrir uma zona e eu vi sentão. abrir. Na casa dele. Se o seu sogro topar Meu sogro é fudido. Aí você põe ele na portaria. Pronto. Vai. Que tem cara de pra... brabo. Você fica no caixa. Fico. Fico no caixa, fechado. <laughs> nós vamos abrir ele, tá vendendo a casa dele, nós vamos abrir uma zona na casa dele. Põe uma luz vermelha, Vê né, mano? Então. Põe uma luzinha vermelha. Eu tô com duas porta. primas desempregadas, só avisar <laughs> Mas vem cá. Mudou <laughs> o ratinho, porque tem aquela coisa da primeira vez. Quando o cara aprende, o sabor nunca mais reverte. O cara fica ligeiro. Quando sabor você perdeu a primeira vez, você fica louco. A primeira vez de quê? Quando você descobre o... a virgindade? Ah, primeiro, quando quebra. O primeiro picote é. Ah, não, não, não esquece. A primeira vez não esquece. Não. É, ah, não é. esquece mesmo. Não, você vira outra pessoa, né? Ah, Isso aí, é bom, né? Você já sabe o caminho das pedras, já né? Assusta a primeira vez, mas depois isso começa. Entender como, como é que é. Eu a, a minha porteira, né? Ah, é muito Vixe, bom. Maria. Aí você vai ficando velho e dá uma raiva. Por quê, porra? Hã? Por quê? Porque você... <laughs> quando você tem 25 anos, você almoça três vezes por dia. É. Quatro. É, dez, é verdade. Agora Depois você... de véia. Uma marmita por semana e olha lá. É. Uma vez por mês. É meio e assim olha né? lá. Olha lá. Olha. Dá uma desanimada, né? desanimada, você só olha. Mas não tá bom? Não, já, já... eu não posso reclamar. Então, não tá não, bom? Não, mas eu queria ter mais. <laughs> ah, mas tem artifícios hoje? Não tem nada. Tem temos, temos não, não, instrumentos eu aí. Águas, porra, aí. Você nunca tomou? Nunca tomei. Porra, então você vai gostar. Nunca tomei. É gostoso, hein? É, já tomou? Tu joga a toalha molhada e mantém. Acha. Confia no pai. Vai caber ali, vai Não cai não, mano. Que rosto. Manda manda um azul, joga azul 15 um minutos. Seco, não precisa nem olhar. Seco. Falei isso seco. Você tem problema no coração? Não tenho. Então, cara, Caramba. passa no médico e vê se é médico. Você vai gostar. Faz um experimento. O problema o Emílio falava isso na rádio, eu ri pra caralho que ele falava isso. Problema. É que ela se apaixona por aquele peru que <laughs> não é teu. Hum. É fake, é fake news. É verdade. É e tem marido que fica mostrando. filme pornográfico tem. pra mulher é burro o cara que mostra. É. que cara começa a comparar. Não tem, não pode. Não não um tão bonito bonito, é uma coisa pintão bonita de coroa. bonito, vai, né? Olha pra aquela bosta que você tem ali. É, vai, pode, não pode. Não pode. Não, não mostra nada. não, cara. É tudo Ele uns caras pintura. Fica quietinho. Fica quieto. Não, ela não ela mostra fala, nada que não dá uma desanimada nela. Dá, dá. Ah, não não, não, não mostra, mostra nada, não. Não mostra nada. Não. É uma puta piroca bonita, é. não. E agora tem um negócio de bandar nudes. Eu, uma mulher manda pra outra, oh, Deus me livre. Pai. Não, queima seu filme ainda. Não, eu... não pode. Eu, eu ando com uma interno dentro de casa. <laughs> Minha mulher olhou no celular porque é o celular. Mas você acha que elas não olham? Elas olham, cara. A piroca dos outros? Elas olham. É? Elas ah, olham, Ratinho. Olham. Assim, a gente que acha que, que a gente tem isso na mente, mas elas olham. Você que olha. olha. Você olha. que olha a calça do padre Alessandro? Você é que olha? Olha. Ah, olha? O Batatudo? O Batatudo. <laughs> olha. Deve olhar, Ratinho. Olha. Deve olhar, meu. Olha. Ah, deve olhar. Claro que olha. A gente não olha. É, eu não Ou você não olha? Mais bunda de mulher. Então, cara. Quase uma hora assim, assim, não, de cano de olho é. assim, né? De mas cano de olho, só que ela ouro, que é. Vai por dar um socão na gente. É, então. Eu tenho medo de marido brabo, que Deus me livre, velho. Você tem medo? Eu tenho medo, marido brabo. Eu acho que é, mexer com a mulher do outro é. Tem que mexer, respeitar. É, é o diamante dele. Vai é. mexer logo no diamante dele. É verdade, um pra você, é verdade. Ninguém tá falando para mexer no diamante dos. Você, outros, tem, você fica olhando tem. o diamante do. outro. Claro que não. Você tem toda a razão. Não, mas bunda é um negócio que. que... Até o nome é bonito, né? Bunda. Olha como Bunda. bunda é e bonito. o bundão? Bundão. Bunda, <laughs> falar bunda é fala fala mais a boca saudade. Você fala. Eu acho acabou. A palavra saudade, a palavra uma mais bonito. bonita bonito. da língua portuguesa. Só acho. nós temos, né? Saudade, sabe é. é. Saudade. Acho essa palavra linda. Mas bunda também é bonita, né? Bunda, bunda é. Ah, que bunda ah, maravilhosa. Não, é bunda maravilhosa. É com é. é a boca Olha. cheia, né? Ai, que bonito. É que nem palavra puta que pariu. Como é que é puta que pariu? Puta que pariu. Puta pra puta. Que que porque pariu, eu vou, é. ah, puta que pariu, não podia ser palavrão. Porque você não fala. Você fala é. Que carro lindo, puta, puta que, que, que pariu. pariu, que pariu é. Ponto é. parágrafo. É. Não é palavra não, não é é palavrão também, acho. Não é palavra, não. Mas caralho também é bom. Caralho é bom, que bom de falar, fala. caralho, enche a boca caralho, de caralho. Né? É. Caralho, <laughs> que carrão. Caralho é foda. Foda. Deixa a boca de é, caralho. Mas... <laughs> Português, lá no, em Portugal, foda-se. É uma palavra normal. Foda-se. É mesmo? Foda-se. Foda-se. Foda tudo foda-se. Que se Pega foda. foda-se. Que se foda. É. Tudo, que se isso. foda. Não é palavrão. Não é ah, mas a, o foda aqui parou de ser palavrão, né? Foda. Pô, gente, foda. É. Muita gente fala foda de boa. É, fala. O foda ficou tipo, uma coisa meio... Que, que não é mais aquele, sabe? Hum, ah, vai choca, tomar não. no seu cu. Vai tomar no seu cu, o cara já choca. Agora, não. pô, não, não. foda, hein? Vai tomar no cu, o cara já choca. Agora, quando o cara vai, vai tomar no olho do Se seu, seu cu. Aí o é feio, aí é feio. Vai pôr olho. É, é. É, bem, é bem na zoiota. É. É. é bem no zóio da goiaba. Tá tudo certo, é. tá tudo certo. Mas vai tomar ah, vai no vai olho. Vai tomar é. dentro, do, dentro do olho do seu cu, <laughs> Filha da puta. É. uma frase dessa. É pra... a fúria. Mas aí é demais, cara. <laughs> é dentro outro... do olho. Vá para a casa do caralho. Ah, é. Esse também. Ofenda, Ofende aí. Ah, para cá, é. cá do caralho. Cá do caralho. Cá do caralho é bom. Cá do caralho. Aí ah, é bom. Né? Cá do caralho. É que nem mineiro. Mineiro ele resume tudo, né? Mineiro, eu acho que eles deviam adotar o um mineirês no, no, no Brasil. Hum. Que É fácil de falar. Baixo de ponte. Debaixo da ponte. Trás lá... de ponte. Trás de ponte. Belo é, nem... Horizonte. Belo Horizonte. BH, né? Não, não, é BH. Não é nem meio Belo Horizonte mais. Mas, mas é o Mineiro. Vai pra BH? É, Belo Horizonte. Belo Horizonte. Vai pra BH? Belo Horizonte. Eles resumiram, BH. Né? Uh -huh. Mas, porra, tem uns palavrões que eu particularmente adoro. Eu também gosto. Vai se falar. foder. É. Porra, Pô. não me fode. Olha que coisa poética é quase o Ariano e a, gente, faz, e a gente, vai faz cagar. gente vai cagar vai cagar, vai cagar, <laughs> vai, cagar vai cagar bonito né vai cagar vai tá enchendo saco vai cagar é. seu filho. acabou resol resol resolveu, resolveu exatamente você diz rapidamente o que e, você tá e, sentindo e o vai cagar é uma palavra que ela vale até para reunião importante você tá num assunto o cara hum. quer comprar o programa de vocês aqui tá. custa x tem o preço. O preço. Papai está lá mandando tá. o preço. O cara, o cara põe metade da metade do preço não, que você papai quer. Papai não na vai Dá licença, eu tenho que sair, porque eu vou cagar. Ninguém, ninguém discute com você. <laughs> não. Não. Fala, não. Dá, dá licença, dá, que eu vou cagar. Dar uma cagada, vou dar uma cagada, é. e já que eu volto. Não vai embora! É. E não vai chegar. Não vai, ninguém vai discutir com você. E isso você tem com razão. com o seu pai. Aprendeu com seu meu pai. pai. Meu pai, quando o cara ele meu pai aprendeu, por exemplo, 100 reais o um metro, para fazer um metro tá. de, de parede. Falou, Domingo, eu posso pagar 25. Eu falava assim: ó, eu vou dar uma cagadinha e já, já vem. Eu vou. <laughs> Sim, não, que que não eu não e eu, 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 eu falei, pai, não é melhor achar. Ela se não dava. Eu, tinha um tal de diamantino que eu vi ele fazer isso. Meu pai falou, pai, não é melhor achar eu ter falado? Ele falou, Não, filho, quando eu, a pessoa fala que vai cagar, ele nem segura o cara. É. Ele deixa cagar, eu vou cagar. E vem embora. Não, claro, claro, se eu pedir, sei. O cara fez o seu 25, ele não vai chegar em 75. Não vai, não vai. E eu não vou fazer por você assim, então eu vou perder o meu tempo e o tempo dele. Então vai cagar. meu pai é gênio, teu pai. Não, gênio. Meu pai era muito inteligente. Porra. Muito inteligente. Era, ele é um pesquisa. Isso pedeiro, é uma um dica, puta, que dica eu vou fazer mandar direto. Isso. Essa é boa, ah, eu mas é muito bom. Se você dá uma cagada, já vem. Já volta. É. E não volta mais. Não, não volta mais. Vai, puta vai. gênio, volta. Ratinho. É? Tem, tem desculpa melhor? É. melhor que vou cagar? Não tem. É uma boa desculpa. Porque o camarada, quando ele vai cagar, é porque tá purado. Ele cai tá... Ah, tá aperreado. Tá Ele tá cacá. Eu posso falar a palavra? Pode. Não, Porra, não tá pensando. mal nada, tamo. Tá é gravado não. Você não? Não, é, tá... ao, é ao vivo. vivo. Tô ao vivo? Tamo. Não pode pensar o custo do GPS. O custo tem GPS. você vai chegar. Você vai tá contar de cagar. Você vai chegar no banheiro, você vem do do, do... meu é. é. Ele vai aumentando. Vai. É. Ele sabe que o banheiro tá perto. Ele sabe. sabe. Ele sabe. Ele é, Ele é inteligente. E tá você anda que nem o Chaplin, Vai com a bundinha apertadinha espezinho lá, velho. É vai, Olha é o carrinho. É Os pezinhos de lado. É verdade. é verdade. É verdade. Outro dia eu passei mal no elevador, ah, bicho. Que coisa boa, cara. Puta, foi foda. Você falou do cu do GPS, bicho. Eu comecei a passar mal. Ah, e deu é uma. Você Porra, parece que já tá tomando uma facada. Ascólica, é. uma escólica é. Umas cólicas. bicho. Eu tava com o vizinho. <laughs> Mano, mas me deu aquela de segurar na parede, assim, sabe? De não é difícil essa. Puta que pariu. É? A pessoa chanada, tá passando é? bem, aí eu, pra dar o Miguel, falei, cara, tô com vontade de vomitar, porra nenhuma, era de cagar. cagar. Mas eu fiquei com medo de falar. Aí o cara não vai vomitar no elevador, não. E a facada comendo e eu. Era dor, eu fingindo que eu tava vomitando, sabe? Não era. Não. Eu não tenho conversa, se você apertar, eu dou um Aí tem, o cara não. ligou, vomitou, eu falei, não, tá tudo bem, já, já tomei meu. já <laughs> caguei. Já caguei. Caralho. É um migué. Né? por que que acontece isso? É uma desgraça. Porque, não, mas é coisa do teu corpo, perfeito. é, não tem... O organismo perfeito. Não pois tem assim, jeito. Mas é o que bro. você falou, vai chegando apertador dor, o aumenta. Geral, vai aumentando. Caralho, elevador subindo, é é juro por Deus. do cu. É você é fica GPS. assim, ó. É. Isso, ele sabe mais ou menos onde fica o banheiro. Bicho, entra em casa. Posso soltar agora que você... é o GPS não. do toba, é? E quando você entra em casa, vem cachorro cumprimentar a mulher. É, é. Eu já disse: sai, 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 Já entra baixando as calças. Já, já, <laughs> já entra com as calças riadas. O <laughs> que, que foi? Não, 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 não. Fala pra ninguém, não falo pra ninguém. Tem nada mais, mais agora que eles. Antigamente nem eu ficava. Cagava fumando, né? Sim, ah, sim. E agora ele fica no celular, né? Uma hora cagando, pô. <laughs> o bola é assim, Eu jogo bola? um joguinho pra caralho. No celular. Porra, eu sinto que, puta, eu fico jogando. A hora que eu me ligo, eu falo, cara, eu já caguei faz meia hora. O que eu tô fazendo aqui, <laughs> velho? Eu tô jogando um joguinho. É. Ah, tem coisa mais gostosa, você cagar jogando um joguinho no celular. Mas isso é da, era a revista. Mas né? da hemorroida, é. mas da hemorroida. Eu não tenho mais. Dá hemorróida? Um não, não tenho. Não, mas dá hemorróida? Não sei. Dizem que dá, porque você Diz demora muito e de... vai, vai brotando fica, pra baixo. Fica o botão esticado. <laughs> é bem fica possível. Assim, ó. O botão estica. Fica esticado <laughs> ali. Mais é, mais não é bom. É, não, é bom é, não, é, não deve pra... ser bom. É a força da gravidade. Você <laughs> né? é o padre ali, pô. O padre. Pô. É. O respeito, padre. Depois a gente vai se confessar, padre Luiz. Padre... Desculpa, viu, padre. Vai, vai diminuindo nossos pecados. O padre é gente boa demais. É, o padre é... Ele perdoa sabe que nós somos bons de coração é a é, é única te coisa te que me porque, me porque, me quando eu vejo essa discussão sobre negócio de homossexualismo Jesus foi assim, Jesus nunca perguntou pro cara você é sapatão você é viado você é...? nunca perguntou ele abraçava é todo mundo é isso aí você é rico você é pobre ele é. não fazia essa distinção não fazia isso não existia para Jesus ele abraçava todo mundo que vinha não queria saber de nada é cara você vai fazer o bem Acabou Acabou. Verdade mesmo. Tem toda a é razão. É por isso que eu sou fã de Jesus. É, você tá certo. Você está certíssimo, irmão. Somos todos, hashtag somos todos fã de Jesus. É, eu sou bem fãzão, eu leio tudo sobre Jesus. Quando tem alguma aquele negócio de history. Tem. É, tem monte de programa de é, Jesus. Vejo tudo, é, tudo, vejo é tudo. tudo. É mesmo, irmão. Vejo tudo. Que legal, vejo cara. Tudo. Então, quando eu... o que, que o Ratinho é? O Ratinho é, sou cristão, mas cristão de verdade. E procuro, lógico, eu não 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 você não consegue ser tão bom quanto Jesus mas eu gostaria claro. de ser segue os passos não... e o caminho mais ou menos né gente... é bom o Ratinho quem é o seu verdade. amigo na televisão assim meu que você melhor acha? amigo é que é... na televisão na TV assim ah, Sirvão ah o Silvio né mas o Silvio não vale né o Silvio tá. não vale porque o Silvio é... mas ele é teu amigo ele não... amigo de pescar não é não não é não amigo, assim, amigo. Não é. se encontra não. fora da TV ah, eu acho, puxa vida, eu fico entre, que eu dou muita risada quando a gente se encontra, Celso Portioli Celso é ele é e o César Filho. Tá doido, poxa, não, eles eram juntos aqui. É. E o Celso Portioli, eles o César são Filho demais, é o cara mais cara. cheiroso que tem no Brasil. É. Ele não toma banho. Ele usa o Jequiti. Ele usa o Jequiti o tempo inteiro. É, o ele não Portioli, toma banho. É. Não, o, o, o César Filho. Ah, o César, César Filho. O César Filho é cheiroso, cara. Quando ele você é, aqui, ele um é maravilhoso, ele é gente boa ele demais, cara. Banho. Não? Não toma banho, só passa perfume, eu acho. O César Filho? É. Eu já vi ele passar perfume. É. Ele, ele faz assim, faz assim. Entra, Entra embaixo. embaixo. É? é mesmo, ele vem pra cá. É. Ele faz perfume pra fazer o programa. Eu falei, César, na televisão não tem cheiro ainda, filho. É, ué. Ah, mas é gostoso Caralho, botar um perfume. Velho. É porque dizem que esse é o jeito certo de botar perfume, né? Não sei é, é, não sei. É, dizem que é o jeito certo. Eu passo no chuvaco. Eu também eu dou umas passadas aqui. Tá tudo não, mas certo. dizem que encostar não é bom. Bom, Agora, eu não. Eu tenho um pode raspar. É, eu ganhei um perfume, comecei a acostumar com perfume. Eu tenho problema com perfume. Não, qualquer perfume que eu tenho? Você tem alergia? Tem alergia um pouco. Tá. Mas eu, não, só alguns cheiros. Mas eu comprei, comecei, viu um, o um, um, um preço do perfume? Não, tá foda. É muito caro meu perfume. R$ mil é. reais, mil e duzentos reais. Caralho. Bruxa Chanel. Ah, também não você não. vai no porco? Não, ganhei. Daí você eu fui comprar. Topzera, Acabou? Viu? Eu fui comprar. Você eu vai falei, no vai, top. Falei, vai é, ser um 400. É, caríssimo. Falei pô, Antônio. Então, ele vai lá buscar um trem lá pra ver. Caríssimo. Ai mito seu, você tá me roubando. É que você foi <laughs> É que você vai logo no porra, no banho mesmo, É, mas né? esse é, mesmo, esse é, fogo, é... eu não sabia que Isso é foda, é. bom, tô... eu não conheço. É o do Chanel, porra, É bom. É cheiroso. Puta Você tá usando pesão. ele hoje? Deixa eu ver, você tá não, cheirando. Não, Agora não, né? Ah, caralho, deixa agora eu ver. Não. Agora, é agora não. Agora é Ele bateria. quer te cheirar, meu. Vai tomando cu, pô. Bom pra caralho, hein? Um um Esse tá é cheiroso, Ratinho. Você viu que ele tem um... Ele tem um... Ele tem já, olha, Ele olhou pra trás e fez assim, assim, ó. O pochá, ah. assim. O, pochá ah, o pochá começou assim. O pó começou Ah, o poxa começou cheirando, ó. Eu, o pó já tá na Globo agora, né? Eita. Um abraço pra ele. Eu fui no programa dele. Você foi? Foi no programa do Fábio Borcial na não, contava não na Record. Eu com o tema na ah, Record. o programa do, do Pociano. Eu fui, é. eu fui com o Carlinhos. E ele prometeu eu que o não Eu não fui, eu não fui. Nunca foi no teu. Nunca foi, nunca mais vai. Porque o cara vai pra Globo, acho que vira Deus. Você tem dificuldade de levar a turma lá, Ratinho, ou não? Ah. Ou é demais de boa? É que Globo é difícil, né? Não, veja bem, os globais, eles viram deuses. Né? É. O cara entrou pra Globo já vira Deus. Deus. É. Então, eu não, no, meu, no meu programa não cabe eles, infelizmente não cabe. Mas por que, que tem essa palhaçada? Não, Globo tem um glamour, né? É, Será? Globo, tem Globo criou-se. Desde que ela foi criada, criou esse glamour. Se não tivesse da Globo, não valia. Né? Hoje não é mais a mesma, mesma coisa. Não, né? não a, audiência, a audiência caiu muito. Quer dizer, não que a audiência só da Globo caiu, caiu, a audiência de todo Geral. mundo. Né? Antigamente não tinha podcast, não é, tinha é. nem Rádio FM, tinha. Então, era poucas opções. Hoje tem muita opção. E a China vai lançar uma televisão agora, que sabendo hoje, com 1.500 canais. É mesmo. A China. Uma televisão. Você vai comprar uma televisão, já vem com 1.500 canais. Tem que pagar nada, caralho. É. que foda, hein? Não sei se é é fake news, mas eu li isso hoje. Se você cola é. 1.500 canais. Eu quero Assiste ver o, o que você quer. Quero ver o bola. E o cara, entra ali. Entendi. O, o YouTube é 5 milhões de canais, né? 5 <laughs> Acho que o YouTube é um pouco maior, hein? É. Não, mas tem, tem um monte de coisa. Pô, que foda não, isso, Não, mas o YouTube vai ser um canal da TV. da TV. Não, mas é que o YouTube, pra mim, é a maior invenção... O YouTube é o YouTube é a maior invenção... É um muito chato as propagandas. Tem muita propaganda. Mas aí você assina, ela paga vintão, você não tem. 20 reais. Você tem o premium. Não... O maravilhoso. Eu, eu fico bravo porque eu, tô... eu gosto de ver aquele... É por isso que você e entra propaganda. 20 reais você não saber. vai ter mais propaganda. O que se Bota premium pra ele. Vai lá pra pagar vintão e você fica vendo bonito, liso. Liso. Confia vai no pai. Mais, então, vou te dar essa dica boa, boa, boa pra você fazer. E você tinha que ter um podcast, na minha opinião. Não, não tem, podcast tem que trabalhar. Tem. Vocês têm que trabalhar. Eu, eu já trabalho muito, eu não tenho tempo. você tem eu coisa pra cacete. E eu acho muito difícil trazer convidado. Isso é verdade. É muito não. difícil. Não, vou... Você tem amigo pra caralho. Não, mas os amigos vão uma vez. Né? O Leonardo, por exemplo, se eu fizer um podcast, ele vem uma vez. Ele é meu amigo. Tá. Esse, vou, é um vamos, figura, é. Né, Hã? esse é um figura, né, ah, Renato? Esse é um figura, né? Esse é meu irmãozinho. Puta, que legal. é cara. meu irmãozinho. Que legal. De legal. Ele é demais, né? Quando quer ele sabe fazer giló. É mesmo? Diz que né? você fala com ele, quer comer o seu giló? Ele adora. <laughs> Você gosta de comer o giló do Renan? Eu, o Leonardo, Leonardo eu como sempre que eu vou lá em giló, Goiás. Né? Posso ir comer o seu giló a hora que você quiser, meu bem. Leonardão. É. Mas Leonardo. eu acho que você, pra mim, é o. Você pode fazer uma vez por semana. Dos se modos comunicadores. Não precisa fazer é, diário. Eu acho que se não fizer o que vocês fazem, não dá audiência. Entendi. Concordo, é frequência. Entendi, é. Tem que estar ali toda semana. Tem, tem que ter agora você argumento. tá com o que agora? Você tá com as tuas rádios? Massa FM? Tem, tem as massas, né? 76. Uhum. Tem. tem televisão, rede massa. Sim, não, não. sim. Aí tem as outras coisas, hotel, café. Fazer. É, porque assim, o Silvio te ensinou a, a se tornar empresário? Foi o Silvio, você acha? Foi o Silvio. Ah, eu, que eu, te deu o turbo? Eu, eu acho que o, o Silvio me ensinou um negócio cara, que todo mundo tem que saber. Não é. mentir nunca em negócio. Quando você não mente, você cria credibilidade. Mesmo que você perca um negócio, uhum. mas você ganha o próximo negócio. Isso eu aprendi com o Silvio. Uhum. Se você chegar para ele e falar, não, não faço essa propaganda porque você não consigo vender. Então eu aprendi isso. Se você chegar em mim e falar assim, vende esse tipo de remédio, mas, dependendo o remédio, eu não faço propaganda. Falo, não vou ver Esses tempos, um cara falou, oh, ó, eu fazer um negócio de vender perfume. Eu falo, não faça no meu programa. meu programa não vende perfume. O meu público não compra perfume. Então, vai em outro programa. Vai nas outras. Né? Mas você foi honesto, perfeito. Eu acho que é isso que a gente perfeito. tem que ser. Sabe? Ah, eu queria vender tá... Se não vender aquele produto, você sabe que você sabe qual é o teu público. É. Sabe? A gente sabe. Porque uma época que o Silvio acho que meio que tirou o salário da galera e deu em anúncio. Eu acho que aí você se transformou. Não. Ou não? Foi. Sabe? Eu acho que é não, aí não, que vai tua virada. De dar os grandes salários e a gente virou sócio isso. dos programas. E aí e, você explodiu. Aí, aí eu explodi. Porque daí eu comecei a vender, né? Não é a filosofia do próprio Silvio isso? Acho que é. Né? de ter os canais, vender o baú, vender o banco vendeu o jiquiti, ele é, mesmo ele vende as ele, ele ensinou vocês é, a ganhar dinheiro é verdade. você parar é. pra pensar, eu lembro que você tinha ração é. café no bule, o é. que mais, você teve um monte de coisa tem um café no bule ainda tá aí não, tá mas, mas aí, você é, tinha né? foster tem lá no tacadão pra comprar, compra café no bule lá no tacadão é coisa boa. de louco é, é ao vivo isso aqui? É ao vivo. É ao vivo. Então, eu posso fazer propaganda? Então, dando uma puta, gente. Ver, ver, café no, no, atacadão. no Atacadão tem café no bule, compra lá, ajuda lá, pelo amor de Deus. Não, no Açaí é melhor, eu acho, hein? No Atacadão. É no ah, café açaí, no bule. Açaí. Você açaí. Tem açaí. Já teve aqui. Já teve aqui. <laughs> Não, mas pode voltar, Não, então, Açaí, Açaí, vou, Açaí. No Atacadão é melhor. Não, Açaí, Açaí, Açaí. Açaí, Atacadão, Açaí, Bom, galera. Açaí, Atacadista. Açaí, Açaí. Nossa, só tem café no bule e tá lá, tá boa ó açaí acho que é melhor tem um aplicativo eu tá maravilhoso. Tá bem fazendo aqui, cara. Para. Tá bom. Deixa eu falar aqui, do, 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 não, do café, café no, no buli, cara. Não, café no buli em não qualquer açaí lugar. Não, não tem café no buli. Não, você não tem. Só no um atacadão. E se eles comprarem? Aí eu, fico, eu falo bem dele. Aí. <laughs> me conversa assim. É, eu, eu tô tentando te ajudar você não tá deixando. A gente conhece a turma lá, hein? A gente Quem conhece a dá, turma. Dá pra você ver quantas pessoas estão assistindo? estão quase 15 mil pessoas. Assistindo oh, ao, ao, vivo, vivo. É ao vivo. Esse povo não tem o que fazer, vocês não vão trabalhar. Mas gente? a nossa audiência, olha que louco, isso aqui é 5% do que vai dar depois. É, Eu ele, sei, mas, ele, esse é, povo assim, que está assistindo ao vivo, eles não tem o que fazer. Não deve ter, né? De novela para ver? Tô vendo você, Não, tá né? vendo você Porra. que é uma estrela ah, da televisão é brasileira. brasileira. Querem é, conhecer obrigado, a sua rapaziada. pessoa? Oh, obrigado, gente. Rapaziada, obrigado. é nota é, mil. Excelente audiência, nota tá? Nota mil. Só que esse episódio vai para um milhão. Cadê eu na televisão? Cadê? Mostra a barratinho lá, ó. Eu tô ficando careca. Você tá a cara do Cajuru, caralho. Eu tô mesmo. Puta que pariu. Aí você me fodeu. É coisa. você fodeu. tá cara do Cajuru, bicho. Tá cara do Cajuru e te fodeu. O Cajuru, quando ele tá sozinho com a gente, ele fala sério. Você viu como é que ele é? É. Ele fala sério. Você é meu irmão. você é meu irmão. <laughs> Melhor do apresentador. Fodeu. Quando junta 10 pessoas, ele muda. Vixe. Ele muda. O que ele está fazendo hoje, Cazuca, não senador, senador. Senador, é verdade. Tatuou, tatuou é. lá do Paraná oh. <laughs> Tu viu isso aí? Não vi. O quê? Mentira que você não viu isso. Não vi, tatuou o quê agora? Como é que é o nome do ex-senador lá do Paraná? O que parece um. Roliglésias. O, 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 o. Álvaro hum. Dias? Ele tatuou Álvaro Dias nele. Ele tem quem? Ele tem a Galisteu? Tem, pega Listeu? Zaque, por favor. Cajuru tatua Álvaro Dias. Tem a foto. Ele tatuou a cara do Álvaro Dias. Cajuru, tá <laughs> ele bem? não tá bem. Não, <laughs> ah, vá. Mas é. Ah, ele ah, tatuou o ah, Álvaro ah, Dias, ah, a cara ah, do Álvaro ah, Dias. Ah, eu sei que é seu. Não, não, não. Eu nem sabia. Ele tatua um Álvaro Dias desse tamanho, mano. Não é possível. Caramba, ele vai botar a foto aí, você vai ver. Você eu tem não... tatuagem, Radinho? Você tem tatuagem? Não eu tenho. Tem nenhuma? Não tenho. Eu, eu também. Te, eu, eu acho muito feio tatuagem. É mesmo que bom. <laughs> Viu, Bola? Olha o Bola. Meus filhos têm lá escrito assim: eu acho uma bosta. <laughs> é, você acha que. É... Não, cada um, é, cada um é, lógico. Eu acho é. que Ferrari não precisa de adesivo. Boa, Catia! Ah! Ah! Eu também não tenho nenhuma tatuagem. Aqui, só que esse é de pão velho que Eu falo assim, Deus me deu esse corpo tão lindo. Mas de pão velho eu só parei. Vem um cara com uma agulha, fala hum. se sofrer. Esse dia é o um cara fez do... Mas não sofre, não. Ah, não. Faz sofre do saco. Que... Olha ah, lá, olha lá, lá. Ele fez o Álvaro Dias. Nossa, velho. É a Galisteu. Quem que é o outro? O Datena. Da ah, o Datena, da é verdade. E o Álvaro Dias. Ele é bem louco, velho. Ele é muito louco. Ah, pega a bosta com a mão. Pega, bosta, pega, pega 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 a bosta com a mão não sabia Nossa. essa é boa nem a tia tá acreditando velho. pega você, a bosta com a mão que, o cara fez o Álvaro Dias Mônica, co... o que é isso da tel, ele é muito amigo da tela né? o Álvaro o Dias eu não sabia a Galisteu e o Álvaro Dias, <risos> Dias <risos> o Álvaro Dias, Dias é é o vidente a, a cena o Álvaro Dias vendo é muito boa no YouTube eu, Fez fiz você, Álvaro Dias, o melhor senador. Eu falei, não, ele não meteu essa. Meu Deus Ele do meteu o Álvaro Dias velho. nas costas. Isso é que é a Mas ele fez nas costas para ele não ver. Pode ser você também. Você não enxerga. É. Só Para que alguém veja, né? É, não. O Álvaro Dias é... vai ser candidato de novo lá senador. Ah, é? É porque o Moro vai ser cassado, vai? Não, não vai. Vai. Não. Vai. O Moro vai. Vamos apostar? Eu acho que o Moro, ele é malaco. Não, eu acho que ali não tem mal. Pode ver, ele saiu do hype, ele tá quietinho. Não, não, ele tá quietinho, mas ali não tem. ali tem, tem, Eu quero que você saia e vai tirar. O nego vai atrás. Você ah, né? acha que vai? Certeza absoluta. Sabe o que ele não gastou até agora? Estão esperando para deixar para caçar perto das eleições. Porque daí para não gastar dinheiro com eleição. Então vai ter eleição para prefeito e, 2026. E agora vai ter eleição em 2024. Ano que vem. Quando ano que vem. vem. A prefeito. A prefeito. Aliás, eu queria falar, aproveitar e falar para o prefeito de São Paulo que se ele não resolver o problema da Caculante, ele tá vai feio. ter dificuldade para ganhar. O negócio tá feio. É, aí vai entrar um o aí? Não mas... vai resolver também. O não... negócio tá Como feio. Como é que resolve essa porra? Eu não sei. se mudar a lei. Não é porque você não pode relar no cara que é viciado. Nem, nem no cara. Não pode levar e, aquele, nem internar. E, e aquelas pessoas que estão lá são pessoas que precisam ser internadas, são doentes. Sim. eu então, sou a favor da internação compulsória. Você não pode pegar ele, não pode levar para o hospital, por mais que você tenha. Pode abrir 40 só, a e o só a tá família. Só a, a família. A família tem que convencer o cara. Se ele falar, não vou, não vai. É. E eu penso que se o cara está comprovado que ele é um doente, então tira, tira dali. Mas se o cara está muito louco, ele já perdeu a, a consciência, então, mas né? O cara, é isso que tem que ser votado, né? O cara não está pensando mais, porque o cara que. Tá, agora tem aquela. Tem uma, uma. um negócio de K9. Essa droga. Porra, essa aí. Tá um zumbi. zumbi. Tá vindo um tá vi zumbi. zumbi então, eu acho tá vindo um zumbi. Tá braba. Eu, eu sou a favor de catar, levar e curar. Eu Deixar concordo lá, com correr, você, Ratinho. Ah não, é desumanidade, desumanidade. Deixa o cara morrer lá. Não, e todo tá sujo feio. na rua, Nossa, sujo aquele monte de barraca na rua o lá. Negócio tá feio. Tira, põe todo mundo inteiro então, todo mundo e acaba com o centro nego todas as lojas fechando, o centro de São não Paulo tem tá mais acabando. comércio no centro, tá acabando com o centro. Ah, de não, não pode pegar, mas pode deixar o cara morrer que nem zumbi. É. Não, sabe e os a... negócios assim meio bobo. E é um e está conturbando a, a, o passeio não, público, a loja, público né? tudo, né? Você é. vai na Praça da Céu hoje, o cara não quer ficar mais não lá. Não consegue. Não consegue. É, mas eu acho que eles estão dando um, um. O Tarcísio aí deu uma. Estão fazendo ações, como é que eu posso dizer? Ostensivas para que. É, mas não mas se você não prender, não e curar. Eu concordo. Todo dia eles fazem. Eles seguem. Eu acho lá. que não é prender, é internar. internar. É, eu falo prender para ficar no modo é, mais mas popular. É, é. Mas, é, é. mas é, é pegar, levar para um hospital e curar, como foi feito nos Estados Unidos. Os Estados Unidos já teve craque. E muito. Ó. Eles resolveram. Lembra da, da, da quando, em 1980 que teve aquela, a, como é o nome daquela, teve até um, um movimento. Heroína? Não, não, um movimento que tinha lá em, não é Mão Limpa, não é outra coisa. Mão Limpa foi na Itália. Eu sei o que você tá falando, cara é... Tolerância zero. Tolerância ah, zero. é no não, Nova, Nova York, é? Era uma pesquisa, porque tava medo da população, eram os mendigos que população da população. A população em rua que tava saltando Tava assaltando. Gangue, tolerância zero. Tolerância zero. É. zero. zero. Limparam. Hoje não tem mais. Agora, não tem, voltou. Agora voltou. Voltou. É. voltou é. porque tá o cara que tá lá, tá deixando tudo também, né? É. O cara que entrou lá na é, o... o nego tá o nego tá roubando Foi o. o loja. Giuliani, né? é. Foi o Giuliani, né? Foi o Juliane que deu. O Giuliani deu. Que limpou. Rudolf Giuliani. Juliane é. é? botou esse tolerância entrou, zero. Agora pode roubar supermercado, pode fazer é. o que quiser. É. Não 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 é sabe, sabe, sabe o que está acontecendo? Os caras têm alguns donos do supermercado. Você vai lá, pega lá. Pra comer, ele, ele pega dois caras de fora, pega um pedaço de pau e arrebenta, o cara, arrebenta na porrada. Na porrada, pra um cara não vai voltar a mais a roubar lá no mercado dele. Olha que legal. É, mas vai fazer o que? Foda, né, bicho? É difícil. Não, tem que. Lei é oh, lei, né? Lei pra mim como é, que é você lei. você autoriza a pessoa a roubar um bagulho? É. Pra que eu vou abrir um podia, mercado? E roubar? Podia é, roubar um pedaço do salário daquele que tá deixando isso acontecer, né? Aí eu quero ver se ele vai reagir. É. Quando ele tomar, porque dói no bolso. Quando Dó. dói no bolso o cara todo muda, né? Mundo todo. Mundo. É impressionante isso, né? Todo mundo. Quando dói no bolso do cara que o cara muda. Lógico, né? Óbvio. Tem que doer no bolso do cara. Aí o Óbvio. cara, quem é, Patinho? Não, não, não. Pessoalzinho? É, não é. Não. Pessoalzinho. É dá para esperar. Boa. <laughs> Pô, a gente tá feliz pra caralho que você tá aqui. Pra é? caralho. A gente pô. tá muito feliz de estar tá aqui tocando Olha, essa resenha. com você. Não vai terminar isso? Vai. Vamos? Que hora nós vamos terminar? Vai terminar. Pô, agora. pô, demorando pra caralho. Não, é verdade, mas é bom. Por mas quantas horas que... eu tô aqui? Não, não Faz vou de... falar. Uma hora, pô, Faz você assim. tá aqui. Quantas horas eu tô aqui? Uma hora e meia. Uma Fala hora e aí, meia. Uma hora e meia. Hã? Então mais de 10 minutos. Tá bom. Porque é muita coisa, muita moral. Não, pra você tá vocês. certo. Vamos. Não, Muita moral. Que bom. Moral. Você não, você não pode ir lá no meu programa? Eu vou a hora que você quiser. Então, você não tem nenhum contrato com a Record? Eles autorizam. Então, vamos vão, vão lá no... Vai vocês dois do que negócio de passar a bola? Eu fiz com a Bombom. Não, você vai fazer com ele agora. Tá eu bom. vou, eu faço. A gente faz, tá bom? bom fechado. Eu dois. faço. Eu, eu vou. Sempre eu mexer, tenho maior vontade vou, no teu programa. E aí é bom, porque lá é 11 horas da noite pra falar qualquer Posso ser coisa. Posso ir de Silvio Santos? Pode, pode. pode. <laughs> mas olha só, Ratinho, olha só, vim aqui no seu programa. Tá certo. Eu mando, hein, Ratinho? Eu não, não mando. Não. Pô, eu quero fazer. Todo isso aqui. Eu, quero... eu Santos, queria fazer com o Silvio Santos. Pô, medo, medo. É mesmo, Todo imagino. mundo adora o SBT. Posso fazer. Então, o funcionário Adoro. tem medo, porque tem medo de ser mandado embora. Caralho, eu, por né? exemplo, eu sei que se eu sair do SBT, eu posso trabalhar em outra televisão. Pô, por lá, exemplo, trabalhar pô. na TV. Ah, Não, não estão pagando, né? <laughs> então, então é, eu posso <laughs> trabalhar em outro lugar. Pode, Pode posso. Na Band? Não. não. Ih. Não manda a gente com facilidade embora. Você viu, o Faustão ficou lá nem um ano de mandar pra você embora. Não, você pode, você tem razão. Não, enfim, nós do SBT. Nós e Globo, SBT. hein? E Globo, e Globo. O Globo Já me chamou. Já te chamou? Chamou de fia da puta. <laughs> chamou de corno. Cara, eu acho que você ia arrebentar na Globo, sabia? Meu Deus me céu. No Domingão da Globo, não, você ia comer, eu, eu, eu sou o cara mais feliz do mundo. Eu ganho bem no SBT. Eu ganho muito bem. É. É, as filhas do Silvio gostam muito de mim, e pelo menos eu estou acreditando nisso. <laughs> é, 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 e o Silvio também gosta muito de mim. Então eu sou feliz lá. lá é um eu não lugar quero que ser é mandado assim, embora. Você então, nunca... não vai falar com o Silvio, eu não vou, porque eu tenho medo de ele mandar embora. <laughs> ele <Eu> não <lembro risos> que eu estou lá. Não, já faz muito tempo, manda ele embora. É o Ratilho, está muito, tá muito tempo, tempo. Ganha muito ganha bem, ganha bem, ganha muito no, bem. melhora, ele não melhora, pode mandar embora lá. Eu nunca trabalhava com o Silvio. Sempre um negócio tão bom, velho. É gostoso. E todo mundo gosta de trabalhar lá. Todo mundo trabalha lá. Gosto de trabalhar lá. Impressionante, cara. Que impressionante, lugar impressionante. legal, legal. velho. Mas Não, eu quero ir lá. lá. Vamos fazer tipo. Dá pra fazer tipo aquele que você faz da, da bexiga, né? Pode, vocês dois do Silvio. Aí bexiga. de Silvio, olha Vamos lá. Primeira pergunta. Vamos Aí, lá. Vamos, vamos lá. Quem outra com a pergunta? Eu e ele. Na bola. Tá Aí bola, o, pessoal, bola. o pessoal me veste de Silvio lá, eu vou de Silvio. Tá. você. Eu vou assim, vamos lá. Primeira pergunta. Qual é a capital? Aí bota a trilha do show do milhão. Aí você faz comigo, você me. Isso, com eu me apresenta a bola. Não, eu, eu coloco, eu fico debaixo Isso. da bexiga. Tá bom. E você me faz de Silvio. Isso é o Silvio. Tá. show do milhão. Show, é. do show do bolão. Show do bolão. A gente, a gente bolão. faz o show do bolão com o Ratinho Júnior Carlos Mascar ganhando bem, hein, Ratinho? Tô ganhando bem. Olha, o, bem. O, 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 minha filha Beirute, É o Daniela. Que cuida do dinheiro. Daniel. Vamos rever aí o salário do Ratinho, que tá muito alto. <risos> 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 Vamos pro Superchat, boletá! Estamos Vamos muito felizes de ter que aqui. É, aqui? É, é, a, é a galera que manda pergunta. Eles mandam a gente falar da, da, da firma deles. A, a rapaziada manda anúncio aqui. Rapaz. Ah, Aí, beleza. ó. Aí, ó. Aqui tem café no bolo, meu irmão. Qual é? Tá de bobeira? Aqui é tecnologia. Renato Teixeira, já pensou em ter a Kombi mais divertida do mundo no seu evento? Oh, essa é boa demais. Um simulador profissional adaptado... Você cobra para fazer isso? Cobra. Claro. A gente anuncia o negócio digital do cara para todo o Brasil, para milhões de pessoas. E, da, e daí o cara paga. Claro. Pouco, para ele, como é pequeno, para ele ter oportunidade. Boa. É um espaço para dar oportunidade. Ah, isso é uma boa. Ah, gostei, gostei. Entendeu? É, gostei. É, é, entendeu a parada? Gostei. A gente faz isso para dinamizar o microempreendedor. Eu posso o mandar anúncio, eu tenho. Pode, Pode lógico. Pode agora. Vamos lá. Já pensou em ter uma Kombi mais divertida do mundo? No seu evento, um simulador profissional adaptado em uma Kombi é a nova sensação. Um instrutor organiza um campeonato okay, de melhor legal. tempo com os convidados. Acelera aí e alugue agora mesmo Kombi.gamer. Um o que, é que essa Kombi faz? Ele faz eventos campeonato com a Kombi. em festa. Você faz campeonato de simulador de corrida. É legal pra ah, cacete. Ótimo. É Muito inteligente. Bom. Ó. Bom. Sérgio Torres especialista em cidadania italiana. Puta, eu vou rápido, Já pensou rápido. em reconhecer sua cidadania italiana sem sair do Brasil e sem precisar esperar? Cara. Eu porque sou massa. Oh. Aí, aí, ó. Você pode <laughs> <sou> de... <laughs> pegar por... não, o passaporte. É... É... Não, é você é se fosse Carlos Pasta. <laughs> Massa já é português, é pasta. Você não é pasta. É isso aí, seria italiano. Então você não precisa esperar anos na fila do consulado, não. É possível sim. Sou o Sérgio Torres, especialista em cidadania italiana. Eu vou, depois pega me dá o telefone desse caboclo eu vou ligar pra ele. Quer saber mais? Instagram arroba Sérgio Torres Cidadania. Sérgio Torres Cidadania ou no WhatsApp 11 9 2220 Boa. Just tube! A hipnoterapia liberta você e sua família das amarras que te deixam ter uma vida mais feliz. Aí, Especialista em família e kids. Arroba Adrian Gameiro. Arroba Adrian Gameiro é referência no assunto. Hipnoterapia. Boa. Na hipnose. Na hipnose. Ah, hipnose. Hipnose terapia. Você nunca te te levou te lá? Hipnotiza. Você já levou ele lá o, não, o, bem, pouco, dormido. o bem dormido, lembra? Você vai comer a cebola? E agora ah, eu vai comer a cebola. Vai, levou. É bom, levou. Amo Canetas, a mais bela loja de canetas temáticas. Oh, Venha se encantar nesse mundo de canetas. Mais de 500 tipos de canetas Caraca. para todos os gostos, generosidades e expectativas. Eu queria comprar uma caneta de, de tinta. Tinteiro? Nanquim, tinta. nanquim. Põe... nanquim. Aquela é que você põe... Sim, assim. que você põe a tinta. Põe a assim, tinta assim depois, sabe? Aí você... a gente fica com menos preguiça de escrever. Entregamos em todo o Brasil, wwwamo é, www.amocanetas.com.br e pelo Instagram... Amo canetas underline. Arroba Legal, amo canetas hein? underline. Bola, perguntas é com você. Vai. Perguntas. Podcast Perda Total. Réplica. o PDG, vulgo peru de gato. Puta cara. Pediu pro bola xingar ontem. O Wilson. Xinguei o Wilson mesmo. O defeito do carro era curto-circuito por causa de um anel que caiu na tomada 12 volts da esposa. A esposa veio buscar o carro. O Wilson entregou o anel, mas o anel era da amante. Beleza, Wilson. Que beleza. Abraço, bola e carioca. Te amo, ratinho. Aí, ó. Muito a esposa bom, veio cara. buscar o carro com o anel da amante. Pô do caralho, Wilson. Puta que pariu. Tá Furies. Volte com a gincana de descer o escorregador segurando o copo de suco. Tá bom. E as previsões do tempo com o Marquinhos. Vou voltar com a previsão, mas aí tá certo já. Convide influências como o a Bola, Michael Custer, etc. Boa ideia. Tem muitos jovens na internet muito que boa. faz meme do seu programa até hoje. Muito bom. Ia é dar muita risada. Muita boa, uma grande ideia. E de novo ele aqui, ó. Rohan Furious. Não tô falando para convidar esses influencers chatos tipo Cocielo. Mas sim <laughs> gente entrosada na internet boa, mesmo. Boa, boa. Tem Felca, Michael Custer, Oro, Oroquino. Orochinho, Orochinho. Zóio, inutilismo. Eles fazem memes e piadas com o teu programa. O Eric Jacá aproveitou e é muito popular. E lá vem esse ranking Disney Dantas de Siqueira. Salve bola e Maravilúcio. Grande fã do Ratinho, por favor. Mande beijo para minha mãe. Lá vem coisa. Eu vira Dantas de Siqueira. Não e viu? minha beijo. sogra Leia Bastos de Alcântara. Beijo pra Leia também. P.S. Bola, você lembra de quando tocavam os Pinceta e flauta Não lembro, irmão Infelizmente eu não lembro, tocar tocava pinceta com a puta da sua mãe <laughs> Mas não lembro Não lembro muito bem, não Pô, ele é a pela, cara não, Ele é pela. Não a pela pra mãe, cara É a, mãe, a melhor coisa é tocar com a mãe dele, a pinceta <laughs> Tocar a pinceta da veia Aquela corna na pô, lazarenta Eu tá com a mãe, cara É, você aqui no Disney pô. do caralho <laughs> Dou um like e tudo Queria mandar um abraço pro Ratinho Sou grande fã quando criança a seus programas e lembro da minha irmã feminista falar mal dele. Mas nunca deixei de assistir. Depois pede pro carioca levar você e o bola no passeio. Você vai no passeio? O que, que é passeio? Passeio o pau na sua cara. Você é muito, muito Bola. É, muito quinta vou te, série. Vou te foder, vou te foder. Só foi O Vitor aqui ó. Tem ah, mais, Tem mais, ó tem mais aqui ó. <laughs> explore... radical no passeio pega esses... na pescaria você ou... vai no passeio que passeio cara. o Vitor Sarro me fudeu <laughs> Shopping Info explore novos níveis de diversão com o Agosto Gamers da Shopping Info e desbloqueie ofertas que vão turbinar sua experiência como jogador Navegue na nossa seleção de produtos de alta qualidade e não deixe passar as oportunidades imperdíveis, Carica. Visite nosso website www.shopinfo.com.br. Não perca Shopinfo, rapaziada. Acabou ser tudo, Acabou Ratinho. Acabou ser tudo, ah, Ratinho. Tá tá Uma tá honra, obrigado, viu? Ó, faz a propaganda dos seus embora. negócios aí. Pode, pode Ó, Rádio Rede Massa. Rede em Massa do né? Sul do Brasil. Eu já dei entrevista lá. Na nossa. Rede Massa. Rede Massa, Rádio e Televisão, Massa FM, Café no bolinho. Café no bolinho que tem aonde? Hã? Onde tem? Só no Atacadão. Um. E vai em breve nós aí, se Deus quiser, a gente é. consegue essa ponte aí. <laughs> Não. Quer ganhar uma comissãozinha já. Não precisa, <laughs> por você já tá tudo certo. Você ficando feliz, o cliente ficando bem. feliz, é o que nos interessa. Obrigado, bora. Obrigado, mais, nada. mais nada? Só então, ó, dia você. dos pais. Agradecer o pessoal da Philips. É domingo. Domingo. E tem promoção Deu na uma Philips. Philips uma, uma... Ambilite TV. Não dê qualquer televisão. Dê uma Philips. Uma Ambilite TV. Uma Ambilite TV. Ambil é a tecnologia mundial da mundial Philips. Mundial que só tem informações, eu vou ganhar uma. E você vai A gente vai correr atrás pra você. Ambilight. Vocês. Mas Ambilight é uma televisão ou é, um... é um... É uma TV já com uma tá, já tecnologia. Já está chegando agora, já está certa a TV dele. Fechou a TV? Já fechou. Já, vai já receber. ganhou a TV. Lá não, no não, não, Paraná acabou. é isso? Vai, vai receber lá. lá? No Paraná ou aqui? Aqui. aqui. São Paulo. No São seu Paulo. quarto. no meu quarto aqui. Você não vai ficar cê, apaixonado. Você vai mandar mensagem para mim assim, a TV boa. você vou Vai ficar não, apaixonado. Vou televisão. Tu vai amar. Falar. Então teu pai merece esse carinho, esse presente. Produtos, áudio e vídeo, do teu pai. Ó, você pode ir. Tem uma experiência fodida na Exatamente. Stock, você vai lá, comprou o produto Car. Philips Audio TV, cadastra no Hot Site e uma experiência na Stock Car com Felipe Tito e a KTF Esportes. Além da experiência, o participante pode ganhar vale-compras de 500 500. A campanha vai até dia 29 de agosto. wwwpromodia -dos, dos pais -philips .com .br. O link está na descrição. Você pode ir lá, comprou o produto, cadastra no Hot Site e quem sabe você ter uma experiência com o Felipe Tito e a Stock Car e também diz o melhor Sim. banco digital Por que do que mundo que vocês não é. fazem um programa esse programa na TV aberta é só comprar Porque a gente vai preso <laughs> depende do horário bola depende chegou, o horário. Mais, um? Eu chegou queria, mais um eu queria fazer um programa quando eu tiver mais velho eu quero fazer um programa depois da meia-noite vai chamar depois da meia-noite eu faço com você mas você vai ser uma putaria. Não, tudo. não vamos, botar filme um pornográfico, é não. Isso. Isso. E não, e proibido é pra mulher. Sabe, proibido eu... pra mulher. Você sabe. Não que é pra mulher assistir, é né? pra tinha... homem assistir. Eu tinha botado teu um programa no Xvideos. Que a mulher estraga o passeio. Vai passear com a mulher pra você. <laughs> Mas você não pode falar besteira. É... Entre homens, você fala tudo o que você quiser. Um bebê. Eu com a mulher no meio já não. não já vira falar. Santinho. Você, você tem que respeitar. É, tá certo. Então, por isso que pescaria é bom com, só com homem. Entendi. As mulheres chegam, depois chega, de é, Todo mundo mãe... pegando na vara, aquela é, beleza. É, só homem. É, As é. nossas pescarias só com homem. É claro. Não tem mulher no, no meio de pescaria. Eu é. vejo os caras cara com barco lá, com a mulher dele. aí a mulher já começa a cobrar, a mulher gosta de limpeza. É meu... Ah, tem que limpar aqui. Eu não não, não limpa nada. E... Bebemos água de enxurrada, Você sabe que, que eu tenho uh, na minha mente. Sabe, mesa redonda de futebol? Resenha? Sim. Tem que ter de resenha de filme pornô. Imagina ficar avaliando. Like. É. Olha mano, falei, esse que lance. Ai, olha Ai, esse chimido é falso. É falso. É. Like? Fazer uma análise they da like rodada. Do like chocolate? Do like chocolate e caralho. Alfa chegou o último aqui, ó. Acompanho o ratinho desde 2004, quando tinha aquela matéria no Jornal Racional da Tailandesa soprando dardos. Eu Sim, me acabava de rir embora. com o ratinho mandando interromper. Não, eu, eu quase fui mandado embora. Assim. Eu Essa matéria de 2004 era é uma cachoca, é, né? É uma mulher que pegava uns dardos. Ela botava lá na choca trove... e... E, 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 e derrubava a bexiga, <laughs> daí... Vocês foram na Tailândia ou não? Não. Eu mandei ver o filme. E daí o, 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 o Maluf. Roberto ah, mas... Maluf. Paulo Malufi? Oh, não, Roberto Maluf, que era o diretor de televisão, ah. já na cultura agora, parece. Tá. Ele é meu grande amigo, mas ele falou que eu tenho que te mandar embora. Assim. Pô, Você mostrando isso, não dá, né? Não dá, mano. Mas tá uma aí, foi muito meu bacana. Não, não, não mandou embora, mas fiquei na, na vez que Quase, ratinho. E hoje, que hora você tá lá no SBT? Eu tô 10 quilos. Eles então. que é 10 quilos, mas entram 10 bem. E como Impedível. é que você vai entrar no ar com o Palmeiras jogando? Eu vou entrar no ar torcendo pro Palmeiras errar. Boa, é. da Palmeiras ao Atlético. Ah, vai da Palmeiras, mas dar Palmeiras. Até é muito ruim. Olha só tem o Hulk, matou o Hulk. Só hum. cercar o Hulk, o resto. Pessoal. Até amanhã, Mike Bagos. Um em confuso Amanhã amanhã é programa especial. Deu bastante audiência. Bastante, muita. Deu. No momento de uma embora. Bastante, Deu. Mim, bastante muita chamar. audiência. Nós te mandamos, nós te mandamos. Você te mandamos. vai, você vai ver, vai eu explodir. Você é famoso. Eu acabei de falar. Você, você é tá famoso. Muito, muito você obrigado. explodiu de audiência que eu tinha que agradecer. irmão, nosso, irmão. E o que obrigado. vão comentar? Eu adoro você mesmo. Adoro obrigado mesmo. E eu vou lá, hein. Vou lá, vou, vou, vou. Tá combinado, hein? Tá combinado. Se tá você e quiser fazer o Racional de bores também. Não, não, vou fazer, não. Vou fazer As vou fazer de bora, do joro. Não, o Racional. Rapaziada, obrigado. <laughs> Até é aparelho, amanhã, amanhã vai ser o bicho. Amanhã, Mike baguncinha e Confuso sobre. Meu Tchau. Deus do céu. Tchau. Tchau. Obrigado. Cara. Duas horas. Tchau. Fica na Oi.